pesqueiro do português. Mais de 30 atrações para todas as idades te esperam aqui. 3 piscinas para adultos e uma infantil. Salão de jogos. Espaço kids para os pequenos se aventurarem com segurança. 2 lagos para a pesca, com peixes de 300 gramas a 3 quilos. Música ao vivo aos finais de semana e feriados. Eventos tradicionais aos domingos, como boi no rolete, porco no rolete, costela fogo de chão e festival da tainha. Tirolesa, arvorismo, parede de escalada, pedalinhos. 32 suítes aconchegantes para você relaxar e curtir. Casas para grupos de 10 a 18 pessoas. Venha se conectar com a natureza, relaxar e se divertir no maior e mais completo complexo turístico do Vale do Ribeira. Estamos abertos todos os dias. Entrada franca. Agropecuária Mazaca. Tudo para você cuidar do seu lar, do seu jardim e dos seus animais. Aqui você encontra tudo o que precisa para a manutenção da sua piscina, desde cloro e algicidas até filtros e bombas. Com a gente você encontra roçadeiras elétricas e a gasolina das melhores marcas, amadoras e profissionais. Comercializamos rações, medicamentos e vacinas para animais de estimação, das marcas mais confiáveis do mercado. Você vai encontrar tudo o que precisa para deixar o seu jardim ainda mais bonito, desde ferramentas, vasos, utensílios até pesticidas. Na nossa loja você encontra selas e acessórios country de alta qualidade e produtos veterinários. A Agropecuária Mazaca é o lugar ideal para você encontrar tudo o que precisa para cuidar da sua piscina, jardim, animais de estimação e muito mais. Venha nos conhecer e confira nossas ofertas. Agropecuária Mazaca, a sua melhor escolha. K Consultoria Imobiliária. Assessoria imobiliária e jurídica. Há mais de 11 anos ajudando a você a fazer bons negócios com segurança e satisfação. Compra, venda, aluguel e permuta. Seu sonho a seu alcance. Casas, chácaras, fazendas, lotes e imóveis comerciais. K Consultoria Imobiliária. Credibilidade é o nosso princípio. Bom atendimento é o nosso objetivo. Você satisfeito é nossa meta. Acompanhe nossas redes sociais e fique por dentro das novidades. Atuamos em Pedro de Toledo e região. Venha conhecer o Ara São Bento, o lugar ideal para os amantes de cavalos e da equitação. Com uma tradição de excelência e investimento em linhagens de cavalos premiados, o Ara São Bento oferece uma infraestrutura de qualidade incomparável, reconhecida nacionalmente. Nossas instalações contam com pastagens amplas e bem cuidadas, baias confortáveis e modernas, além de uma equipe especializada em cuidar e treinar os nossos cavalos para competições de alto nível. Com anos de experiência na criação e treinamento de cavalos, o Ara São Bento se destaca pela sua dedicação em preservar linhagens nobres e produzir cavalos de alto desempenho e beleza incomparável. Se você procura cavalos premiados e uma infraestrutura de qualidade para treinamento e criação, venha nos visitar e descubra por que o Ara São Bento é referência no mercado de equinos. Entre em contato em Pedro de Toledo, São Paulo. Restaurante Lanchonete Morada do Sol. Aberto 24 horas. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 356, em Itariri. Amplo salão para refeições, lanches e porções. Almoço e jantar, lanches, salgados e porções rápidas. A mais variada gama de opções para sua viagem. Mercearia, presentes, lembranças e muito mais. Na rotatória Ana Dias, ao lado do posto de combustível. Na beira da estrada, sabor que encanta. Venha saborear o melhor da culinária caseira, onde cada prato é feito com amor e tradição. Onde a estrada encontra o verdadeiro sabor de casa.
E estamos aqui. Boa noite a todos. Oh, estamos aqui mais uma vez, eu e o Lívio. Dessa noite, vez, pessoal. Não vou esquecer de apresentar o Lívio para ele não ficar bravo também, não deixar ele no vácuo, né? E hoje a gente estamos, nós estamos, né, com um convidado especial, que é o Rodrigo Oliveira, o Kiko, né? Mais conhecido aqui em Pedro de Toledo como o Kiko, que agora é assessor parlamentar da deputada Rosana Vale. E também ele tem outras profissões que ele vai contar um pouco da história dele pra gente. E o que o Lívio também vai falar aqui um pouquinho sobre todo o nosso podcast de hoje, né? Que a gente deu uma melhorada aqui com câmeras e demos até um grau até no nosso Robocop ali no nosso computador. É isso aí, pessoal. Boa noite a todos. Obrigado por vocês estarem acompanhando a gente mais uma vez. Aqui é um grande prazer estar podendo receber o Kiko com a gente. A gente já era um projeto nosso trazer ele faz tempo, né? Ele é um dos nossos patrocinadores também, foi um dos primeiros a comprar a ideia do nosso podcast e nós não tínhamos nem formado nada, ele já estava apoiando a gente. Então, é uma grande satisfação estar com você aqui hoje, Kiko. E nós tivemos algumas evoluções aí a nível de câmera, né, a nível do computador, aos pouquinhos a gente está crescendo aí, estamos evoluindo, graças a Deus, graças à ajuda de vocês. E pedir para vocês não esquecerem, pessoal, o Triplo C. Curte, compartilha e comenta para dar essa moral para a gente aí, para a gente poder crescer aí mais, fortalecer e tá podendo sempre trazer mais entretenimento para vocês, conhecimento, né? Que é o intuito do nosso podcast. E, Kiko, fala um pouquinho de você aí, né? Se apresenta para o pessoal, a câmera é sua e o momento é seu. Primeiramente, eu gostaria de desejar uma boa noite para todos os ouvintes que estão nos assistindo. Gostaria de agradecer a Deus, em primeiro lugar, pela oportunidade de estar aqui hoje. Agradecer a vocês dois, né, que eu tenho uma imensa consideração. Pirulito já é uma marca Pedro de Toledo, né? Agora o Lívio é um amigo recente que eu conheci e que já tem um laço de amizade muito grande, uma pessoa que eu admiro bastante. E eu também estou feliz de estar aqui hoje porque eu vi isso aqui nascer, né? O Lívio teve uma oportunidade de trabalhar com nós agora nas eleições para deputado agora, né, Lívio? Nessa última que teve. Né? Isso, e aí o Lívio, cara, eu achei o Lívio um cara, assim, sonhador, mas trabalhador. Diferenciado, cara. Isso, Lívio. Eu sou muito grato pela sua amizade. Pirulito, você também é um cara... sem comentários, parabéns para vocês. E eu tenho certeza que isso daqui, esse podcast de vocês, que leva informação, né, que leva conhecimento, que só vai crescer, eu tenho certeza disso. Estou aqui para contribuir um pouquinho com vocês e com a minha pouca experiência, mas nós estamos juntos nessa daí. Não, mas todo conteúdo que vem é bem-vindo e aquilo, né? Sendo construtivo é ótimo, né? Porque abre muitos espaços, abre muita mente do pessoal, né? Que às vezes a própria pessoa pensa que você é de um jeito, ou que trabalha de um jeito, ou que funciona de um jeito, e quando você mostra, explica um pouco, você fala, caramba, jamais pensei que era isso. E você é um cidadão de Pedro de Toledo, né? Fala um pouco aí, família Toledo, conta um pouquinho pra gente aí. Então, meu amigo, 44 anos de Pedro de Toledo, uma cidade que eu nasci, minha família nasceu aqui, né? A minha mãe, se minha mãe estiver me vendo aí, um beijo para minha mãe. Toda a família, eu tenho mais ou menos 13 tios que nasceram aqui. 13, né? Tios? 13. A mãe da minha mãe e o pai, o meu avô, o Antônio, a dona Amélia, eles eram proprietários do Recanto São José, aqui na entrada da Fazenda São José, né? Naquele tempo, então são muitas histórias aqui em Pedro de Toledo. Fundadores, né? Se segue, né? Meio fundadores. Quando eu comprei um terreno ali no Recanto São José, eu me deparei com uma escritura e estava lá o nome do meu avô. Então isso é muito gratificante, eu tenho muito orgulho da minha família que está aqui em Pedro de Toledo, né? Eu tenho primos aqui, vivi uma infância maravilhosa aqui, eu tive o prazer de viver essa infância em Pedro de Toledo, porque isso eu levo para toda a minha vida, e eu constituí toda a minha família aqui. Meus filhos nasceram em Pedro de Toledo, né? Minha família toda é de Pedro de Toledo. Então, se eu
O pouquinho que eu sou hoje, eu devo à cidade de Pedro de Toledo. Caramba, então... Que legal, é muito interessante. É, eu não fazia essa ideia, né? Que... Porque a gente pensa assim, Pedro de Toledo, é, basicamente, tem muita gente que vem de fora. Né? Como eu e muitas pessoas que a gente conhece aí, é, que estão aqui há 20, 30 anos, mas são de fora da cidade, né? É, e por, então... por parte do meu pai, a minha avó também, que era santista, veio para Pedro de Toledo, meu pai... Morou em Pedro de Toledo. Eu morei, a minha avó, é, na Vila Batista, na Igreja Católica, ela sempre morou atrás ali. Então, eu vivi uma infância ali na Vila Batista, no Jardim Caju. Né? Então, eu sou muito grato por tudo isso, sabe? Eu tive uma infância muito bacana mesmo. E sou grato por todos aqui. Sim. E falando assim, né? Tipo, é que nem você falou, né? Em uma infância... É, tem seu irmão Cuca também, né? É, Cuca. Eu também é daqui. Vocês todos são criados aqui, né? Eu fui vizinho da sua mãe ali por um tempo. Não fui? E ali atrás da Palato por um bom tempo. O tempo que ela tava, ela e seu Ramalho lá, sempre conversava com eles e tudo. Agora já não vejo tanto mais. Mas eu vou falar, morei ali uns 15 anos e sempre foram meus vizinhos da frente. 15 anos ali, Piruli, então, olha só. 15 né? anos para você ver. Então. É. E fala assim, conta um pouco assim sobre profissão, trabalho. Como que é sua vida trabalhadora agora, profissional? Cara, a minha vida profissional, ela se iniciou, olha só como que é bem, bem bacana, né? Aos 14 anos de idade, eu comecei a trabalhar. E foi aqui em Pedro de Toledo. Eu tenho o meu amigo Célio, que é o Célio, era o Célio da imobiliária, depois Célio da Ração, ele me deu a primeira oportunidade aqui em Pedro de Toledo. Eu tinha 14 anos de idade e ele me convidou. Ele falou, pô, Kiko, estou precisando de alguém aqui para colocar as placas aí no... Colocar e depois tirar as placas da imobiliária. Na calçada. Na calçada. Cara da calçada. E a gente era vizinho. Vizinho. Pô, eu recebi aquilo com uma felicidade tão grande, porque 14 anos, né, cara? Pô, 14 é uma anos. Oportunidade. E a gente atrás do nosso dinheirinho e tal, pô, aquilo lá pra mim foi uma felicidade muito, muito grande para mim. E aí eu iniciei com o Célio. Se hoje eu sou corretor de imóveis, quem me despertou isso foi ele, né? Então foi através da minha aproximação com o Célio. Célio, além de... O Célio é um amigo, pô. É um amigo pessoal que eu levo, assim, no meu coração. É, a gente às vezes julga, né, as pessoas e sem conhecer as pessoas, né? Isso é verdade. Então, quem conhece um coração do Célio, assim, pô, é um cara sensacional, entendeu? Então, eu levo o Célio... Se hoje eu sou corretor de imóveis, é devido ao Célio. Claro que depois eu passei por outras imobiliárias que só me despertaram mais isso, e eu sou grato por todo mundo que passou na minha vida, porque... É, se hoje eu sou, eu devo a todos que passaram. E essa imobiliária foi tudo aqui em Pedro de Toledo também? Todas em Pedro de Toledo. A minha vida profissional foi em Pedro de Toledo. Então, Pedro de Toledo me deu todas as condições para mim estar aqui hoje. Infelizmente, muitos não têm a oportunidade que eu tive. Sim, muitos teve que sair daqui, né? Muitos teve... Quantos amigos estão fora? Quantos amigos que eu já nem vejo mais? E eu tive a oportunidade de estar aqui hoje. Continuar em Pedro de Toledo, cidade, né? Mas isso eu sou grato por quê? Porque eu tive pessoas que me deram oportunidade. Então, uma coisa que a gente que eu sempre levo comigo é a gratidão. A gente tem que ser grato por tudo que passou na nossa vida. É verdade. Né? Pelas pessoas que passaram na nossa vida. Isso eu sou muito grato. E além de, ó, você também é advogado. Então, mas isso já está mais aqui na frente. Sim. Antes de ser... Pensar em ser advogado. Isso. Olha, para você ver como que foi uma luta também com meus estudos, a minha vida. Por quê? Eu constituí família muito cedo, casei muito novo. 1998, eu fiz minha inscrição na faculdade. Tinha um sonho de ser advogado. E o ensino, naquele tempo, não era igual é hoje, que está acessível para mais gente. É difícil hoje. É difícil. Mas lá atrás era mais difícil. Morando eu fiz minha inscrição para direito. Quando eu fiz a inscrição lá na faculdade, foi em 1998. Aí eu cursei 1998, 1999, e depois eu tive que trancar, porque eu não tinha condições financeiras. Era muito mais caro. Também. Isso, já tinha uma família constituída, tinha outras prioridades. Aí eu tive que abortar isso, mas depois volto. É aí, legal não abandonar um sonho, É isso aí. Mas conseguiu. Que nem
Você também já foi funcionário público aqui em Toledo também, não foi? Sim, mas eu gostaria de falar pouquinho antes, que aí eu iniciei minha trajetória aqui na imobiliária na San Diego, que foi sensacional, e depois eu tive um convite para trabalhar com o Nivaldo Henrique, que era aquela imobiliária onde que é o Alan hoje ali. Da Frutaria do Trevo. Isso, que era só terra. Também era uma imobiliária que, pô, para quem era corretor, todo mundo queria estar ali naquela imobiliária. O nome ali, assim, era só terra. Só terra. Então, foi outra pessoa que passou na minha vida que eu tenho muita gratidão. O Nivaldo foi, assim, tirando meu pai, ele foi um segundo pai para mim. Ele me ajudou muito, entendeu? Então, se hoje eu tô nesse ramo, tô nessa profissão, eu tive pessoas que me acolheram. E por isso que é importante a oportunidade, cara. Porque todo mundo precisa de uma oportunidade. Isso é verdade. Quem sou eu? Quem é qualquer um sem uma oportunidade? Quem somos nós? Cara, né? E se eu não tivesse essas oportunidades, o que, é que eu estava fazendo agora? Eu, provavelmente seria embora da cidade cedo, então, mas vivendo a vida fora. Fica um ponto de interrogação. Então, por isso que eu sou muito grato, mas muito grato mesmo, pelas pessoas que passaram na minha vida. Hoje, até mandou uma mensagem que, pô, até me emocionou um amigo meu, que é o filho do Nivaldo Henrique, o Leandro de Melo Henrique, um parceiro, um amigo, uma das pessoas mais honestas que eu conheço, um cara sensacional, que não teve a mesma oportunidade que eu. Ele foi embora daqui. Hoje ele está em São Bento do Sul, né? Isso, ele constitui família, está lá. Mas ele, então, mesmo distante, a gente tem uma conexão sempre muito grande. Conversando. É, muito grande. Tá certo. É bom não perder essas amizades. Amizade sincera, assim, é sempre bom, mesmo longe, tá sempre tendo contato. Nesse ramo, assim, de corretor de imóveis em Pedro de Toledo, você tem uma base de quantas imobiliárias você trabalhou? Eu trabalhei na San Diego, depois eu passei para Só Terra Imóveis e depois ela virou Vida no Campo, que foi um empreendimento que o Marcelo Novita, junto com o Oscar Borilli, que eram meus patrão, eles compraram do Nivaldo Henrique, essa imobiliária, e aí virou Vida no Campo, que daí foi responsável por vários loteamentos aqui em Pedro de Toledo. Inclusive, depois, uma parte da Fazenda São José, aquela Ana Dias, Fazenda Laranjeiras, se tornou. Então, eu tive a oportunidade de aprender muito com eles também. Foi muito bacana a minha experiência como corretor de imóveis. E assim, a corretagem é que fez eu sobreviver. Ela ajudou eu manter a família. Manter minha família. Sim. E era muito, é muito engraçado, Pirulito Lívio, que uma vez, porque o corretor ele vive de comissão. Certo. Né? E aí, cara, muito engraçado que uma vez eu tinha minha filha, tinha acabado de nascer minha filha, a Stephanie, e aí eu falei assim, com aquela preocupação, né, cara? Eu falei, sem dinheiro, aquela coisa e tal. E eu fiz uma venda, né? Aí o Nivaldo falou assim, pô, pega esse dinheirinho agora, investe aí pra sua filha, já vamos comprar umas fraldas e tal. Cara, foi muito bacana esse dia, são coisas assim inesquecíveis. Eu peguei uma comissão boa na época e tal, né? E aí fomos para Santos, eu enchi meu carro de fralda e falei, nunca mais vou precisar comprar fralda na minha vida. Mas isso era uma ilusão, né? Porque depois de dois meses já tinha, né? Mas é uma passada. Eu sei bem como é uma passada. Mas foi... Quanto tempo você levou nesse ramo, assim, vamos falar assim, você tem uma fase de tempo de corretor de imóveis, desde o começo até o momento assim que você fosse agora, dá para dar uma reduzida nesse embalo de corretor e investir em outra coisa? Foi muito difícil, porque você com uma família constituída, você já com uma responsabilidade de filhos, você não pode fazer muito planejamento nesse sentido. Então, por isso que eu falo, eu fui uma pessoa que Deus olhou muito, e tive uma oportunidade. E depois da corretagem, eu tive um convite, que daí eu tive a oportunidade de trabalhar na administração pública municipal, né, na prefeitura, por qual eu trabalhei 8 anos na prefeitura de Pedro de Toledo, a convite do meu amigo Sérgio Miyashiro, que foi o ex-prefeito, uma pessoa que eu tenho extrema gratidão, admiração, respeito. Então foi uma outra pessoa assim muito importante por tudo na minha vida. E até hoje, até nessa minha questão da assessoria, ele também tem participação. Sim, sempre tem porque, contato. Lógico, porque dependeu de uma indicação também dele, né? De uma, ó, esse daqui você pode, porque ele já tinha, ele foi uma referência, né? O Sérgio foi minha referência. Então, quer dizer,
sou muito grato, cara. Eu sou muito grato por todo mundo que passou na minha vida. Essa é uma coisa que eu ia te perguntar, como é que você se tornou um assessor parlamentar, né? Foi por através de uma indicação do Serginho. Não, foi... O Serginho está nesse processo. Tá. Como que eu posso dizer? Fiquei 8 anos na prefeitura. E tive a oportunidade de ser, de ter dois... O cara de confiança do Sérgio, uma pessoa de extrema confiança. Uhum. Ele tinha vários, né, secretários de confiança. E eu era um deles. Né? Eu fui chefe de gabinete, eu já fui diretor do departamento de compras de uma prefeitura. Então, olha só que gozado. Você se depara na coisa pública, você não conhece... Nada, né? Nada. Mas, claro, e aí você tem uma oportunidade. Aí, meu amigo, aí depende de você. Né? E a prefeitura também, cara, eu queria falar um pouquinho da minha passagem pela prefeitura, foi uma história também tão significativa na minha vida, porque aqueles funcionários, aquelas pessoas lá da prefeitura me abraçaram, entendeu? O tanto que eu aprendi, assim, e não só aprender tecnicamente, a gente aprender como ser humano, sabe? É Sim. bem bacana. Você, hoje eu como assessor parlamentar, a gente vê a coisa... Lógico que a gente vê os anseios da população, que é natural, mas a gente vê de forma mais macro. Mais macro, né? Mais macro. Uhum. Na prefeitura, não, cara. É lá, é na pele, entendeu? Então eu tive a oportunidade de estar ali em contato dia a dia com aquele pessoal, com o munícipe, entendeu? Os anseios. Então, cara, e uma coisa bacana, eu sempre coloquei comigo. Toda vez... que eu vi alguém sentado ali naquela recepção da prefeitura, se era um senhor, se é uma senhora, se é uma... Cara, eu sempre me coloquei no lugar daquela pessoa. Sempre. Sempre me coloquei no lugar. Eu falei, pô, não é possível que uma pessoa se desloca da sua casa e ela tá aqui por... A troco de nada. Não é possível, cara. Então aquela pessoa, ela tem que ser respeitada. E esse é o nosso papel, né? Como um funcionário público... Eu acho que esse é o nosso papel. E eu creio que eu desenvolvi isso muito bem, com bastante respeito às pessoas, que eu acho que isso é fundamental. Você não foi aquele cara vindo do carro levantado. Acho que como eu conheço você sempre passou por mim, me cumprimentava, conversava, então eu não via isso. É que tem muita gente que às vezes entra lá e distorce um pouco, desculpa, né? Quem se sentiu ofendido, mas não é ofensa. Mas tem algumas pessoas, às vezes, até por causa da pressão do povo aqui de fora, né? Se fecha um pouco da população, tenta levantar, andar um pouquinho com vida de carro levantado, só enfiar dentro de casa. As pessoas, cara, não compreendem, não estou generalizando, claro, que quando você trabalha na coisa pública é, vamos por gênero, prefeitura, estado, o que for, Sim. A pessoa se torna um servidor público. Né? Ela não é um funcionário, é um servidor público. Ela está lá para atender a população. Isso. Né? Mesmo que o cargo dela seja um cargo interno, técnico, que não tenha contato com o povo em si, mas está todo mundo ali trabalhando para a população. Mas o que acontece? Que muitas vezes também, quem está de fora, e é natural, quem vive essa bolha política, dessa questão política, de articulação política, somos nós. Nós, os políticos, que tem essa... O povo... Ele não vive nessa bolha, cara. É isso que a gente precisa entender. O povo, ele quer saber da água na casa dele. Ele quer saber do asfalto passando. Ele quer saber do ônibus que tem que sair. Ele quer saber da vaga da creche. Entendeu? Então, ele não vive nessa bolha. Nós ficamos preocupados com isso, com especulação disso, com aquilo e tal. Faz parte também. Sim, porque sim. Essa articulação política também faz parte. Mas o povo, ele não está preocupado com isso, cara. Esse é verdade. Tá, necessidade, né? E ele também não tem que estar. Ele fala, estou pagando meu imposto, eu quero minhas coisas. Não é isso. Tem que estar. Então, cara, eu tenho um relacionamento excelente com... Pô, a gente... Olha como é muito louco essa coisa em uma cidade pequena igual a nossa. Você acorda. O que nós vamos fazer? A gente vai ali e toma um cafezinho na onde? No Cidadão. Isso, grande amigo Cidadão. Grande amigo Cidadão. Cara, ali tá os políticos da cidade, né? Que normalmente passa por ele. Virou um ponto, né, de parada de todo mundo ali. Cara, você conhece todo mundo, cara. São todos amigos seus. Sim. Entendeu? Então, você tem que viver... Não tem como, né? Não, mas você tem que ter um equilíbrio. Eu respeito a opinião de cada um,
respeito, entendeu? Eu acho que é importante você respeitar também a opinião contrária de cada um, né? Também. Então, eu acho que faz parte, né? A gente cresce até a opinião contrária que faz crescer. É isso, né? Aí. Então, não adianta uma cidade igual a nossa, a gente é criar inimizade, cara. Não adianta. Não dá pra você. Se você cria inimizade aqui, você fica muito preso em casa. Você vira um. Se você vir, tipo assim, ganha uma inimizade com as 3, 4 pessoas, você já começa a ganhar uma imagem negativa. Então você passa pela rua, ou o pessoal olha de cara feia pra você, ou te dá um certo desprezo. Eu tento ser amigo, eu tento ser aquele modo Peter Parker. Eu sou amigo de todo mundo, eu brinco, eu faço piada. Eu andei com ele na rua essa semana, pelo amor de Deus, conhece até os buracos. Eu saio conversando, eu brinco. Respeito todo, se eu puder ajudar todo mundo, eu ajudo. Eu não vejo degraus, né? Pode, vamos falar assim, você aqui tá no nível aqui, não. Todo mundo é o mesmo nível. Eu vim lá de baixo, não vou falar que tô lá em cima, mas eu tô num nível bem estabilizado. Hoje eu tô sem celular, infelizmente, então quem puder tá compartilhando até essa live por mim, eu agradeço, que eu tô me sentindo até nu aqui sem meu celular. Mas é Pedro de Toledo, vou falar assim, eu morava em Itariri, e Itariri eu tinha uma visão bem negativa, até porque ali foi minha adolescência, né? Então, pessoal via você andando com quem? Com os maloqueiros, é maloqueiro, anda com os funkeiros, não maloqueiros, os funkeiros. De ciclone e tudo, e vinha pra tropical, fazendo passinho, dançando, ia embora a pé, tudo. Então, lá em Itariri você já tem aquela imagem negativa. Até quando eu voltei pra Itariri um tempo, quando eu cheguei a me divorciar, eu vi as pessoas passavam por mim, atravessavam a rua. Quando eu vim para Toledo, eu tinha 22 anos, que foi quando eu comecei a trabalhar na padaria do seu Milton, que agora tá o bar do Jarbas ali. Foi quando o seu Duarte vendeu pro seu Milton. Eu trabalhava ali e dali eu mostrei que eu era a pessoa que eu era e a cidade me aceitou. Eu nunca tive problema. Você tem uma briguinha ou outra, você vai ali dar uma voadora num cara ali, porque seu outro amigo tá batendo num cara e depois você vê que o cara tá errado e bate no seu amigo também. Você bateu no cara à toa. Mas eu tentei ser amigo de todo mundo, ajudo, fazer ação social. Pô, o cara tá ali passando fome, não vou te dar R$2, mas te dou uma coxinha pelo menos. E assim fui. Já passei fome, não quero ver ninguém passar fome. E é natural também, Pirulito. Exatamente. Que você não vai agradar todo mundo. Não tem como. Isso também é natural. Agora, o respeito é importante. Com certeza. Com todos. É o pilar de qualquer coisa. A gente tem que respeitar a opinião de cada um. Como que você não respeita a opinião das pessoas? Fica difícil. Né? Então, eu acho que isso daí é a base. O respeito. Mas, Toledo, o pessoal aqui, eu vejo assim, eles têm uma boa solidariedade com o próximo. Tem os solidários e os que... Não, vou cuidar da minha vida, não vou me meter na vida de ninguém. Mas eu vejo que aqui tem bastante gente solidária. Posso falar assim que às vezes... Não, a cidade, cara, eu sendo, vamos dizer assim, um forasteiro que faz... Agora em abril, tá fazendo dia 20, agora faz 4 anos que eu tô morando aqui. Uhum. Né? Aí cheguei aqui e não conhecia ninguém. Conhecia só o Duarte e a família dele aqui do Pesqueiro. Então. Me abraçaram quando eu cheguei aqui e já... Então você vai, é uma adaptação. Você vem de fora e ainda vem de cidade grande. Que... Você até cidade grande, um você pouco, nem conhece o teu vizinho. Mas você foi acolhido. Você até estranha um pouco. Mas aí você vai vendo, a cidade vai acolhendo. É uma cidade acolhedora. Olha, eu tenho a oportunidade hoje de estar um pouco mais fora, até devido ao serviço, né? Então, estou muito em Santos, muito em São Paulo, né? Estou viajando um pouco mais agora, devido a esse processo eleitoral que vem vindo. Mas, cara, não tem, cara. A cidade nossa, ela é diferente mesmo. Tá? Deixa eu falar uma coisa aqui. Tem um pessoal aqui que tá te mandando aqui. O Nélio dos Santos, Naninho. Opa! Ricardo Cabeça, professor. Rogério Belog. Rogério, só não mandei o link da live porque eu tô sem celular. Stephanie Giraldelli. Stephanie é minha filha. Aqui estou 24 anos depois, dando risada. Uhum. Oliveira BR, filho maravilhoso. Oliveira? É meu filho também, Guilherme. Beijo, filhão. Reinaldo Silva Souza, meu pai, esse. Opa, tem um pessoal aí. Rafael Puca, boa noite, meu irmão. Esse é meu irmão aí, que eu amo de paixão. Vitor Munéia. E o Vitor, meu sobrinho. O Reinaldo, que é meu pai, inclusive, fez uma pergunta interessante para você aqui. Alguma vez ocorreu de alguém vender um terreno fantasma? Como o corretor se defende evitando de... envolver e tal, estelionato, assim, corretor entrar de gaiato, alguma coisa, sem querer vender uma coisa que
Como é que funciona esse trampo? Isso é uma fraude, na verdade, né? Isso é um estelionato mesmo, é um crime, né? Uhum. Mas eu, graças a Deus, eu não passei por isso. E aqui em Pedro de Toledo, é mais difícil isso acontecer. Eu não vi caso aqui em Pedro de Toledo. Agora você vai para a cidade praiana, Peruíbe, para lá você vê muito casos desses, né? Como é a forma de você se prevenir? Vai até o local. Você vê, vai, procura, se informe. Pergunta quem é seu corretor. Tá, pergunta para os vizinhos. É importante sempre usar um corretor credenciado pelo Cresce. Né? Cara, vou te falar uma coisa. O corretor... E hoje já mas você, como corretor... Não tem como cair numa dessa, porque você tem que ter os trâmites legal para você conhecer um terreno para vender, né? Não, dificilmente. Falar que nunca vamos cair numa dessa, que todo mundo está sujeito. Mas é muito difícil. Aqui em Pedro Toledo é mais difícil ainda. Né? Cidade praiana, você vê muito golpe hoje com essa rede social, internet. O amigo meu, o Lucas, que mora lá no Manuel da Nóbrega, ele tem uma casa em Praia Grande que ele aluga para temporada, né? E um dia ele tá lá, não alugou aquele fim de semana, ele foi lá, já que não aluguei pra ninguém, vou dar uma limpada, vou dar uma geral na casa, né? Ele tava lá limpando, chegou uma família, cara, dois carros, uma família, pra entrar, ele falou, não, nós alugamos a casa, você alugou de quem? Não, alugamos, tá aqui, eu falei, não, mas eu sou o proprietário da casa, eu não aluguei a casa. Quer dizer, já tinha alugado, o pessoal de São Paulo, do interior de São Paulo, já pessoal pensou. Bem. E era um golpe. Eu nunca presenciei isso, mas a gente está vendo muito isso agora, né? Falando nisso, eu gostaria de aproveitar a oportunidade, mandar um abraço para todos os amigos corretores de Pedro de Toledo, né? Que estão. Ó, Oliveira BR, Oliveira é sua mãe, escreveu aqui. Ei, dona Vera, é minha mãe? Você pensou que tinha mandado um beijo para ela, para mandar outro, tá vendo? Gostaria de aproveitar também e mandar um beijo para minha esposa, que eu tenho certeza que está me ouvindo aí. Um beijão para você. Aí, tá vendo? Ó, viu só? Tá aí, estamos com o pessoal assistindo, o pessoal que tá assistindo a gente no YouTube aí, ó, que o pessoal tá mais no YouTube hoje. Ó, a gente também tá lá na nossa página no Facebook, Consciência Coletiva. E aquilo, né, quem puder sair compartilhando aí um pouco nas páginas de Toledo aí, para o pessoal de Toledo entrar em contato aí, mandar as perguntas pro Kiko também, do mesmo jeito que pode mandar no YouTube, vai lá e dá uma compartilhadinha. É, beleza, pode perguntar, galera? Pessoal, se vocês quiserem saber. Pode mandar pergunta. Kiko é corretora... 20... Meu, desde 2007. Desde 2007. Desde 2007? É credenciado. Mas eu trabalhei, eu tive uma experiência que não era corretor. Quando eu fui com trabalhar com o Célio, eu não era corretor de imóveis. Eu colocava a placa para ele. Você era ajudante. Eu era ajudante dele. Mas tive aquela experiência, né? Mas aí tava tendo, não tem como, porque você tá não vivendo aqui no dia a dia. Porque tá no imobiliário, então, não vai aprender a ser corretor, pelo amor de Deus. Uma experiência de corretagem de imóvel. Mais de 20 anos. Mais de 20 anos, com certeza. Com 14 anos ele começou, com 30 anos. É uma profissão que eu tenho muita gratidão também pela profissão. É aquilo, né? É que nem você falou, você construiu tudo em Pedro de Toledo e, vamos falar assim, no seu coração tem um brochezinho de Pedro de Toledo. E o que você tem para falar, assim, de Pedro de Toledo? Cara, é a cidade do meu coração. É a cidade que eu sou apaixonado, a cidade que eu amo. Eu já tive oportunidade para ir embora de Pedro de Toledo. Mas o que eu falo, graças a Deus e através de todas essas pessoas que entraram no meu caminho, dessas oportunidades que eu tive, eu não precisei, porque eu não queria ir embora de Pedro de Toledo. É aqui que eu nasci, minha família está aqui, entendeu? Então, pô, e eu amo essa cidade de paixão, cara. É uma cidade, hoje Pedro de Toledo é uma cidade ecológica, turística, nós temos um potencial turístico enorme. Aqui nós estamos aqui vendo a propaganda do pesqueiro do português. Esse aqui é um... maior complexo turístico. Mas posso falar uma coisa para você? Há 20 anos atrás, quem acreditava nesse projeto? Quem acreditava nesse projeto? A família deles hoje, que era lá. Eu tive também, do jeito que vocês iniciaram isso, eu tive a oportunidade de iniciar toda a construção do pesqueiro do português. E eu tenho outro privilégio, cara. São minha família, seu Duarte, Dona Ana, Ariane, Rafa. Rafa é um irmão meu. Uhum. O Rafa é um irmão. Uhum. A gente tem uma relação realmente de irmão. Agora, agora a gente fica um pouco afastado, mas daqui a pouco nós estamos juntos, faz parte, cada um dos seus trabalhos. Sim. Mas é uma pessoa que, da minha extrema confiança, tem um respeito pelo trabalho do Rafa. Eu acho o Rafa está no auge. Da carreira dele política, né? Ele leva com muita seriedade, né? Com muita honestidade. Eu vejo que o Rafa é igual eu. Ele é ansioso, às vezes ele, né? Ele demora às vezes para definir alguma, mas ele é para o melhor. Eu tenho certeza disso.
O Rafa é um irmãozão meu. E eu gostaria de aproveitar aqui e mandar um abraço para toda a família do português, que vocês também moram no meu coração. O Duarte é interessante. Também a passagem do Duarte. Porque eu tive amizade com o irmão do Rafa, que devido a né, teve uma fatalidade e acabou a falecer. E aí eu tinha muito mais amizade com ele. E com o Duarte, muita amizade lá atrás também. O Duarte, tem uma passagem de corretor com ele que é excelente. O Duarte, toda vez que ele comprou um imóvel, ele já sabia o imóvel que ele ia comprar, ele já tinha conversado com o dono, ele já sabia o valor, mas ele procurava eu para negociar. E eu acho que não era nem para negociar, porque o poder de comercialização ele tinha. Era para me ajudar, né? Eu acho que era para aquela comissão, falar, pô, para ajudar. Então, é uma gratidão que eu tenho por essa família também. E parabéns. Parabéns, porque o que eles provaram, né, é que olha onde eles chegaram. Que não precisa ir embora de Toledo para crescer. E para chegar até aí? Foi muito sofrido. Olí, você tem noção, e nós temos noção, quantas pessoas não vê a hora de você cair? Tem pessoas torcendo. Mais para você cair do que para você cair a qualquer momento, cara. Sim, isso então, é verdade. Olha só como que é para chegar onde ele chegar. Cara, é muito trabalho. É muito trabalho, muita perseverança, né? Muito foco ali, porque já ouvi até de pessoas, né? Falou aí, pô, Duarte é um louco. Vai investir num negócio desse, isso. E olha a potência que tá aí. E hoje eu tô em Santos. Você sabe a referência das pessoas conhecer Pedro Toledo? Pesqueiro do Português. Eu moro lá na cidade do Pesqueiro do Pesqueiro do Português. Então, olha só, né, cara? Que bacana isso, né? E é muita gente, viu, cara? Muita gente. É Pedro Toledo, Pesqueiro do Português. Então, cara, parabéns para essa família. O nome precede até o nome da cidade, né? Parabéns, olha, para essa família que eu também levo no meu coração. São irmãos, é um pai, uma mãe, é dona Ana, Ariane. Um abraço para vocês. E é isso, são geradores de emprego, né? Eles geram emprego na cidade, turismo, faz um... Gerador de emprego com um pool grande. Nossa, agora, é nesse mesmo... Aí eu tava andando, acho que sábado ou domingo, aí tem um Jeep agora do Pesqueiro. O pessoal gritando, parecia assim aquele desenho do pica-pau, que eles estão descendo a cascata do Niágara lá no barril, todo mundo... Mas te dá uma alegria, né, cara? Dá, porque dá duas alegrias. Uma que tá fazendo um turista, que só vem aqui no Pesqueiro por uma excursão e não conhece a cidade, dá uma oportunidade dele conhecer a cidade, e dá uma oportunidade do comércio local também, porque aí ele para lá no Sales, Cachaçaria, aí o pessoal faz uma comprinha ali, ele para no Laticínio. É natural, e é consequência. Acaba, a cidade passa a ser mais conhecida, e o comércio local também ganha com isso, né? Eu achei muito legal isso, muito válido. Tem outro empreendimento também, Pedro de Toledo, que eu também não conhecia, como eu conheço hoje, que é lá do Dr. Fábio. O Recanto lá. Recanto, que espetáculo aquilo ali. Eu ainda não cheguei lá. Cara, a pessoa para fazer um investimento daquele, meu, nós temos que agradecer muito, tirar o chapéu. São pessoas que poderiam investir em qualquer lugar do mundo, cara. É verdade. Entendeu? Estão aqui em Pedro de Toledo. Ele parece que ele trabalha, ele é em São Paulo, trabalha em São Paulo. Ele não investia aqui, ele poderia investir. Então eu ouço muitas vezes, porque... Era algo que era um negócio para ele, assim, e na verdade ele fez um instituto ali. Fez um instituto, mas onde... tem uma orientação educacional ali, sim, até do meio ambiente, uma coisa... faculdade de biologia participa ali um pouco. Exatamente, isso. Mas o que eu quero chegar não é nisso. A pessoa investiu quantos milhões lá? Pô, sim. Ele poderia investir aqueles milhões... em qualquer outro lugar, sim, mas decidiu aqui para morar. Então, eu acho que isso que falta para nós. A gente pegar todas essas pessoas que amam Pedro de Toledo, que gosta da cidade de Pedro de Toledo, cara, vamos se unir, vamos se ajudar. A sociedade civil tem que participar, o privado tem que participar, a gestão pública tem que tá junto, mas existe uma coisa que é fundamental e que eu sou muito a favor, é o diálogo. O diálogo, ele encurta muita coisa e resolve muita coisa. Sim. Às vezes você se distancia do pirulito por uma coisa tão banal, cara, o diálogo de vocês vai resolver. É verdade. Entendeu? Então eu acho que falta isso. Não estou colocando culpa em ninguém, mas eu acho que falta uma união, né, dos empresários, da sociedade civil, gestão. Vamos todo mundo conversar, vamos chegar, porque está fácil, nós já temos esse potencial. Pedro de Toledo já tem esse potencial. E é maravilhoso aqui, cara. Com certeza. E quando... deixa eu dar uma pergunta aqui.
Uma curiosidade, você já foi corretor de apartamento em planta? Vendeu já alguma vez? Não. Nunca. Não é que você sempre foi corretor aqui, né? Aqui, eu trabalhei muito, 99% chácara e muito pouco casa, porque eu vendia muita chácara para Santista, para o pessoal de São Vicente, da Baixada, para Grande. Aquele pessoal que veio conhecer Toledo, gostava, falava, não, quero uma chácara. É mais ou menos isso, né? Muito. Eu fui assim, eu e minha esposa viemos aqui visitar uma amiga dela de 30 anos de profissão dela. Viemos um fim de semana aqui, apaixonado. Aí, tá vendo? Vendi muita chácara para corretor de café de Santos. Muitos. Tem muitos corretores de café aqui, entendeu? Então, tem muito chacareiro, cara. Tem muito santista aqui. É, eles gostam daqui, cara. Gosta. E você vê aqui, todo fim de semana você começa a ver os mesmos rostos, você começa, né? Ah, todo fim de semana tá quieto. Você vai no mercado, você vai na palestra, você vê sempre os mesmos. Eu já tenho esse costume. Bem direto. Você quer dar um pouquinho mais de valor para a cidade? Sai daqui. Fica fora um pouco. Você vai, cara, você vai fazer uma reflexão. Aqui falta, eu sei que falta. Tem muita coisa que a gente precisa avançar. Sim. Né? Até na economia, para gerar uma geração de emprego, eu sei que falta. Porque é por isso que as pessoas saem daqui. Mas a partir do momento que a gente conseguir equilibrar isso, agora, vamos crescer? Vamos crescer. Mas vamos crescer com planejamento. Ordenadamente. Vamos crescer ordenado, para também não ficar... Né? Você vê quantas cidades crescendo de forma que não é planejada, então também. E aí acaba gerando mais problema do que benefício. Exatamente. Mas nós, olha, nós temos um potencial enorme aqui. Sim, o que você acha assim que precisa para dar um. Hoje? É, um gatilho. Hoje, um gatilho. Eu acho que é muito fácil falar. É muito fácil falar. Eu passei pela administração pública. Por isso, você, como uma imagem que. Vou falar assim, referência política. Porque se você pegar um pré-candidato hoje em dia e sentar assim como você, vou até mudar a câmera aqui, vamos falar assim: ó, eu penso em ser um pré-candidato a vereador. E se eu fosse pedir conselhos para você, você teria conselhos para dar, né? De como agir como um pré-candidato. E até se você. Se você conseguir ser eleito, siga esse caminho assim que você vai ajudar você e a população. Você é um bom conselheiro, como você foi chefe de gabinete, chefe de compras, você tem uma visão, então você pode falar o que poderia ser. Eu vou dar uma experiência, se você fosse um cargo eletivo para prefeito. Sim. Para prefeito. Vereador, você tem aquele papel de fiscalização, aquele... Tem que buscar recurso. O que é um papel fundamental do vereador e tem que colaborar com a gestão. Mas eu tenho uma palavrinha, que é uma sugestão. É o copia e cola. O copia e cola, porque a gente tem cidades que deram certo na questão. Você pega hoje Jundiaí, Indaiatuba, você pega mais cidades, cara, que na parte técnica de gestão, elas são incríveis. E deve ter muitas outras. É no estado de São Paulo, no Brasil. No Paraná. Cara, o que falta para nós? Que a gente tem que achar um mecanismo. É trazer pequenas empresas não poluentes para a cidade. É uma empresa daqui do Lívio que vai gerar 15 empregos, 20 empregos. É o pesqueiro ali que está com 50, no final de semana é 100. É o outro ali. Você sabe, ó, eu moro ali na Morada do Sol. Você sabe onde que eu moro, o Pirulito sabe, o Lívio sabe. Ali tem uma fase interessante ali. Eu conheço o seu Luiz, que é dono da capa Fly, aquele que ele fornece capa para motoqueiro. Ah, vocês conhecem? Tá, sim. Você sabe a história desse como o seu Luiz veio parar aqui? Não. Então, o seu Luiz é muito interessante. Eu conheci ele através da imobiliária, que ele queria uma casa para alugar, para final de semana. Eu conheci ele através aí. E aí, na oportunidade... Ele falou para mim que tinha uma fábrica, tal, e eu falei, pô, seu Luiz, por que, que você não traz a sua fábrica para Petroleira? Ele falou, isso ainda é um projeto, mas a longo prazo, tal. E daí, pô, foi muito louco. O Sérgio Miyashiro, na época, era candidato a prefeito, acho que em 2008, né, se eu não me engano, 2008, ele teve uma conversa com o Sérgio. O Sérgio deu todo o suporte para ele de buscar a mudança. O Sérgio tinha um caminhão dele de banana, deu todo o suporte para trazer aquilo de fora. E aí, cara, foi muito louco. Quando você foi ver, é 15, 20 empregos aqui. Então, sim, olha só como que foi isso. Eu acho que nós temos que sair para buscar. É verdade, não tem. Nós temos que sair para buscar. Sim. Entendeu? É o único jeito. E tem um incentivo também para trazer o empresário. Tem que claro, aí envolve, mas é. Nós foi uma forma que aconteceu aí, não tem nada disso. É muito fácil a gente falar.
É muito fácil, mas eu sei que envolve muito mecanismo, muito trabalho, mas eu acho que é uma solução e fica aí também, mano. Começa no diálogo. No diálogo. É que nem aquela, aquela fábrica de banana chips que abriu ali do lado do, da Câmara dos Herdados. Da Casa da Agricultura, não tem ali? Abriu também ali um, a cooperativa. A cooperativa, cara, que interessante. Exatamente. E a cooperativa, são os cooperados, é todos ali. Olha só que interessante, é, cara. A forma também de cooperativa é, é excelente, né? É, porque todo mundo participa da mesma forma, todo mundo tem o mesmo voto, a mesma, né? Excelente. E te ajuda. Todo mundo te ajuda. Mas eu acho que o que falta hoje para nós... É você ter a oportunidade de seu filho estar aqui, de estar trabalhando, de você não ver sua a família indo embora. Eu acho que é o que falta. O resto nós já temos. Não pensar tanto em ir embora para o sul, né? Tentar manter Pedro de Toledo. É o que ele está falando. Ele tem que trazer empresa, trazer algum atrativo para que o pessoal possa trabalhar aqui, viver aqui e não precisa ir embora, né? O difícil é que é isso, é falta de diálogo, que nem tá falando, isso que é meio juntar todo mundo, sentar e ter uma juntar conversa. Todo mundo, que você, aí existe um desafio enorme. Esse porque é, o é um pensamento, mas muitas cidades deram certo. Eu tenho conhecimento de que Gramado, hoje que é uma cidade turística, uma das mais visitadas, é, na época do Natal, quer dizer, toda a época do ano, né? Só que os empresários. Eu vejo muito como exemplo as cidades de Santa Catarina, Paraná. Tem cidades que têm até a mesma vocação que a nossa, de agricultura, de turismo, cidades parecidas, e que lá eles conseguiram chegar num senso comum e crescer, e hoje são polos turísticos, são... A palavrinha mágica. Exatamente. A palavrinha mágica é o diálogo. Diálogo. Exatamente. Por incrível que pareça, cara. A conversa, ela... Faz toda a diferença. Faz a diferença. Eu vejo, cara, eu vejo muito potencial na cidade. Eu vejo. Por experiência de ter vivido em São Paulo, Ribeirão Preto, Santos, Praia Grande, são cidades maiores, né? São Paulo nem fala, né? Eu vejo assim, quanto potencial essa cidade tem no próprio turismo. Tem cachoeira, tem um monte de coisa aí. É que nem ele falou, se você for procurar empresas não poluentes, que nem uma fábrica de capa, de moto, capa de chuva, vamos falar assim. Tem essa fábrica aqui, então eu não sabia. É vizinho de casa. Não sabia. Tem ali, ele tem de vez em quando 15, de vez em quando 20 funcionários. Depende da demanda. Mas são 20 funcionários, cara. Sim. E tá ali, tem aquela de palmito aqui. Ô Pirulito, você acha que uma pessoa, porque aqui 80% eu acho que da cidade, qual é a maior empregadora da cidade hoje? Prefeitura. Deve ter 500, 600 funcionários. Ainda bem, que são 600 pessoas trabalhando, que estão. Mas e o restante? O restante que não tá. É o comércio, é um Rafa, nós temos. Mas está faltando para esses nossos filhos não ir embora, para as pessoas não ir embora. Está faltando isso. Então, mas aí também não vamos colocar a culpa tudo em um só. Não. Nós temos que assumir responsabilidade em conjunto. Vamos, né? Então, falar que Beltrano, Ciclano ou administração não pode. É um coletivo, né? Vamos falar assim, é um coletivo, porque todo mundo coletivo. Às vezes, um comerciante abre, vamos falar assim, uma loja de roupa, vamos falar assim, roupa a baixo preço, aqueles tipo atacadão do Brás, torra-torra. A pessoa abre um torra-torra ali, cheio de roupa para vender. Pois às vezes a pessoa deixa só porque viu que você abriu um torra-torra, eu não vou comprar ali. Foi o que você falou. Tem aqueles torcendo para você tropeçar e cair. E vai lá em Peruíbe, no ofertão do Brás, no torra-torra, comprar lá. E às vezes o custo é o mesmo preço e você não vai pagar passagem nem nada. Um adendo aqui, Rogério Balog, para descontrair, pergunta para o entrevistado. Quantas vezes ele foi escondido para Peruíbe com o gol branco do pai dele? E ele não tinha carta. Ah, o Rogério. Nós tivemos história junto aí. Rogério foi um amigo, né? Uhum. Rogério faz parte da nossa infância, dos meus irmãos. Sim. Mas já tivemos essa história, sim. Os paradores. Também já tivemos nossas. Suas tretas. Já tivemos. É isso aí. Porque você e Rogério também demais, não, só treta besta. Não, mas treta, coisa de amigo mesmo. É? Rogério é um
amigo nosso. Ah, sim. É treta, treta saudável. Ah, sim. É, é aquela saudável. Coisa que tá tretando agora, mas final de semana já tá junto de novo. Rogério faz parte aí também, tá aí um cidadão. Rogério é mais de Toledo também. Cidadão Pedro Toledense, a família dele toda aqui em Pedro Toledo. Sim, a família Dona Helena ali também. É, uma família referência, né? Então... As filhas, as irmãs dele são professora, a Sandra Solange, não é isso? Exatamente. E a Dona Helena vendendo o sobá dela. Nossa, que eu sou freguesão. Eu também. Tem pessoal que entrou aqui, ó, mandando boa noite, José Roberto Esteves. Aí, ó. É, José Roberto Esteves, esse é o famoso Beto Galinha. Não, um cara também, um amigo que eu tenho. O Beto é um cara sensacional, é um amigão também. Nunca tive problema com o Beto, é nenhum. É um cara que eu acho que na política ele tem, né? O Beto, ele na política é um cara, entendeu? Ele vai lá, ele vai buscar, ele já foi vereador. Sim. Entendeu? Ele foi vereador, tem um conhecimento, né? Ele sabe fazer a política. Agora, ele tem os princípios dele, tem as regras dele também, entendeu? Então, agora é um amigo. O Beto é um cara que toda a vida também me deu a mão. Quero mandar um abração pro Beto. Beto, obrigado por você estar aí. Aí, ó, Beto, já aproveita e compartilha nossa live, hein, Beto? O Alexander Paulino também tá dando boa noite. Tá trabalhando, mas tá assistindo no celular aqui. Tá vendo aí, ó, legal. Celso Bezerra, Celcinho. Celcinho faz parte da nossa infância. Também. Celcinho, Wallace, Guido, Cadu. Lembra sim, dessa? Sim, os caras eram todos ativos, do futebol, também os encrenqueiros do futebol. O Celcinho, que é uma excelente pessoa. Mas o Celcinho é um cara de tá mandando um abraço. Quem? Doutor Eleuza. Opa, doutor Eleuza, né? Uma amigona conheci também. Tá vendo? Você, pessoal, você é um cara bem assim, bem receptivo. 44 anos de Petrolina. Tá vendo? Eu conheço tudo, mas é isso. 44 conhece anos. As ruas, os bairros, tudo. É. Tá vendo? Já erramos? Erramos muito, cara. Faz parte. É humano, né? Eu não aprendi quem erra também. Mas já acertamos muito também. Isso sim. É a vida. Tá vendo? E é isso. É o que você falou. Você prefere ver Toledo crescer do que embora de Toledo. 44 anos. Mas precisa de mais pessoas como o Kiko na cidade. Com esse, não só. Mas liga. Mas com vontade do diálogo. Não, eu sei. Mas existem essas pessoas. Existem vários Kiko. E porque todo mundo está disposto de alguma forma. Só que a gente tem que despertar essas pessoas. A Vilma Jesus, Dona Vilma mandando um boa essa noite. É minha tia, da Vilma Bife. Tia. Dona Vilma beijão, também tia. É outra geradora de emprego. Aí nossa, também. Tá aí, ó, um exemplo. O bife da tia Vilma. Isso, ela faz bife. Quantos empregos diretos aí, tudo. Não gera? Sim. Olha só que exemplo, né? E um bife maravilhoso ainda, porque você só tem referência. O Vale do Ribeira toda com referência. Então é isso aí, essas pequenas empresas que ganham um grande nome. É, porque é o pequeno e médio empresário, o microempreendedor, que traz para a economia do país. Você não está trazendo isso para a economia do país, que não vai trazer só para a cidade aqui. Sim, então, é que nem você vê ali, ó, o Alan, a frutaria do Trevo, gera emprego, não é um gigante, mas está sempre ativo, sempre cheio. E aquilo, né? Ele está ali na entrada da cidade. Às vezes você passa ali, o Alan, Toledo. Quanto emprego gera ali também? E assim, o Alan ele não para ali, né? É o frutaria, é o pastel, sim. É o lava rápido. Ele sempre está investindo em alguma coisa na cidade. Ele expande muito comércio. Os mercados da nossa cidade também. É o exemplo, vamos lá, um exemplo, Marcinho. Marcinho ali do Mercadinho acabou Popular. De abrir um mercado. Um amigão, um cara também que eu tenho uma extrema admiração pelo trabalho. O Marcinho, desde quando eu conheço ele, ele só trabalhou, só trabalha, trabalha. Hoje tá ali com o sonho dele constituído ali, cara, o mercadinho. Dele, quantas empresas, quantos empregos não gera ali? Direto e indireto. Isso é um exemplo, Marcinho, mas quantos mercados tem em Petroleiro? Nós temos a Bruna da Vila Batista, nós temos o Canós, nós temos o Zequinha, Bastro. Nós temos, cara, o Gersino. Sim, abriu aquela padaria dos sonhos aqui também. Padaria? Cara, tá sempre gerando eu quando passo num comércio que ele está se abrindo, cara, me dá uma felicidade tão grande. Mas eu penso também no investimento que aquela família fez e acreditou, sabe? Acreditou ali que o negócio vai dar certo. Agora, quando a gente vê uma porta fechando, gera uma tristeza. Eu vou dar um exemplo e eu vou voltar lá. O Célio, foi bom, o Célio para mim é um sonhador, cara, porque ele já tentou tanta coisa na cidade, nós temos que tirar o chapéu também para essas pessoas,
né? Ele já tentou de tudo. Ele vai. Pô, agora ele era proprietário do hotel. Do hotel. Né? Então, cara, que legal. E aí você vê um hotel daquele no centro da cidade, aí fechando as portas, daqui a pouco ele coloca lá no... Vende-se. É, cara, isso dá uma tristeza tão grande. É complicado. Porque, cara, só Deus sabe como que é pra pessoa enfrentar. Quem tá de fora não tem noção. É difícil que você manter ser um empreendedor, ser um comerciante, você acreditar na cidade. Então, cara, nós temos que respeitar essas pessoas, incentivar da maneira que a gente pode essas pessoas, né? E a gente tem que ajudar. Sim. Né? Quando a gente fala ajudar, de repente, nós temos um comércio muito forte em cidade vizinha, Itariri, Peruíbe. Pô, mas o que você conseguir comprar aqui, compra aqui, pô. É isso que eu falo. Você entendeu? Tem necessidade de ir pra fora. Tem coisas que não tem aqui. Tem coisas que a gente tem que buscar fora. E você, quando vai pra Peruíbe, você já vai também pra passeio com a família. Sim. É natural. Mas, cara, vamos comprar aqui. Né? Porque isso a gente está fortalecendo o nosso comércio. Eu acho isso importantíssimo. Você está investindo na economia da cidade. Exato. Não custa nada investir na economia da cidade. Eu sei que... E porque é que nem ele falou. Às vezes você vai, vou em Peruíbe, já vou pagar uma conta que às vezes seja o seu calçado, não vou citar o nome da loja, mas vamos falar assim, uma prestação da sua geladeira, do seu fogão. Eu sei que você quer ir lá, já aproveita e ir lá no chinês para comer uma coxinha que lá é maior e tudo. Não é verdade? Eu, quando eu vou do chinês comigo, não tem tempo ruim não. Já toma uma tubaína ou um dolinho, seu amiguinho. Mas você tem que ver assim, tem coisa que dá para você resolver aqui na cidade e não custa nada. Você ir no mercado, eu gosto de consumir aqui tudo que eu posso na cidade. Sim. O que não tem aqui que eu vou atrás. Mas faz tempo que eu vou ser muito sincero para você. Isso a gente acaba se conscientizando disso. Mas quantas vezes já não peguei a família em Peruíbe e a gente acaba fazendo tudo em Peruíbe? Não, é normal. Acaba acontecendo. Como eu já tive comércio, então eu tenho essa consideração. Você já tive comércio, já tive uma solapada aí com pandemia e tudo. Então, mas eu valorizo isso, cara. Mas porque eu já estive do lado de lá, eu tenho essa concepção, não é? Eu sei o quanto é difícil administrar, tocar, pagar os impostos, manter os funcionários. Então tem essa consideração. Assim. Então você sabe do que a gente está falando. Muito mais do que eu. Muito mais do que eu. Porque você já foi um empreendedor, tá, né? E ele é que nem ele que já teve até da parte dentro da prefeitura de ver, né? A pessoa ir lá com documentação, querendo abrir, pedir alvará de empresa, e ele é que nem falou, né? Dói tanto pra gente que vê um comércio fechando, pro próprio dono do comércio depois andar na rua, que tava com o comércio aberto, agora você na rua. Bem ou mal, você tem uma imagem, uma postura de quando você é um comerciante. E de quando você volta a ser só o consumidor dos comércios. Né? É meio complicado. Gostaria de mandar também um abraço aqui para o meu amigo Júnior, da JE Transporte. Se ele tiver a oportunidade de estar vendo. É um grande amigo também, um grande empreendedor aí na região. Sim, também, é verdade. Uma pessoa que cresceu muito, mas eu sei um pouquinho da história dele, que eu também tenho oportunidade de amizade com ele. Foi uma luta muito grande para ele chegar onde ele chegou. Então sucesso aí, Júnior. É muito gratificante ver você também aqui patrocinando esses meninos aqui. Vamos dar só um intervalinho, Julito, porque eu preciso ir no banheiro. Então tá bom. Pessoal, nós estamos com uma hora aqui, tá bom? E a gente vai fazer aquele nosso intervalinho para passar os patrocinadores. E quando a gente voltar, o Kiko vai falar mais um pouquinho até da parte dele de assessor. É isso que eu quero saber. Como você chegou a se tornar um assessor parlamentar? Tá? Ele é assessor da deputada Rosana Valle e ele vai contar um pouquinho de como que é todo esse processo, como que é esse trabalho e como ele chegou até lá também. Tá bom, pessoal? Então segura aí 5 minutinhos que a gente já volta. Pesqueiro do Português. Mais de 30 atrações para todas as idades te esperam aqui. 3 piscinas para adultos e uma infantil. Salão de jogos. Espaço Kids para os pequenos se aventurarem com segurança. 2 lagos para a pesca, com peixes de 300 gramas a 3 quilos. Música ao vivo aos finais de semana e feriados. Eventos tradicionais aos domingos, como boi no rolete, porco no rolete, costela fogo de chão e festival da tainha. Tirolesa, arvorismo,
parede de escalada, pedalinhos. 32 suítes aconchegantes para você relaxar e curtir. Casas para grupos de 10 a 18 pessoas. Venha se conectar com a natureza, relaxar e se divertir no maior e mais completo complexo turístico do Vale do Ribeira. Estamos abertos todos os dias. Entrada franca. Agropecuária Mazaca. Tudo para você cuidar do seu lar, do seu jardim e dos seus animais. Aqui você encontra tudo o que precisa para a manutenção da sua piscina, desde cloro e algicidas até filtros e bombas. Com a gente você encontra roçadeiras elétricas e a gasolina das melhores marcas, amadoras e profissionais. Comercializamos rações, medicamentos e vacinas para animais de estimação, das marcas mais confiáveis do mercado. Você vai encontrar tudo o que precisa para deixar o seu jardim ainda mais bonito, desde ferramentas, vasos, utensílios até pesticidas. Na nossa loja você encontra selas e acessórios country de alta qualidade e produtos veterinários. A Agropecuária Mazaca é o lugar ideal para você encontrar tudo o que precisa para cuidar da sua piscina, jardim, animais de estimação e muito mais. Venha nos conhecer e confira nossas ofertas. Agropecuária Mazaca, a sua melhor escolha. K Consultoria Imobiliária. Assessoria imobiliária e jurídica. Há mais de 11 anos ajudando a você a fazer bons negócios com segurança e satisfação. Compra, venda, aluguel e permuta. Seu sonho a seu alcance. Casas, chácaras, fazendas, lotes e imóveis comerciais. K Consultoria Imobiliária. Credibilidade é o nosso princípio. Bom atendimento é o nosso objetivo. Você satisfeito é nossa meta. Acompanhe nossas redes sociais e fique por dentro das novidades. Atuamos em Pedro de Toledo e região. Venha conhecer o Ara São Bento, o lugar ideal para os amantes de cavalos e da equitação. Com uma tradição de excelência e investimento em linhagens de cavalos premiados, o Ara São Bento oferece uma infraestrutura de qualidade incomparável, reconhecida nacionalmente. Nossas instalações contam com pastagens amplas e bem cuidadas, baias confortáveis e modernas, além de uma equipe especializada em cuidar e treinar os nossos cavalos para competições de alto nível. Com anos de experiência na criação e treinamento de cavalos, o Ara São Bento se destaca pela sua dedicação em preservar linhagens nobres e produzir cavalos de alto desempenho e beleza incomparável. Se você procura cavalos premiados e uma infraestrutura de qualidade para treinamento e criação, venha nos visitar e descubra por que o Ara São Bento é referência no mercado de equinos. Entre em contato em Pedro de Toledo, São Paulo. Restaurante Lanchonete Morada do Sol. Aberto 24 horas. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 356, em Itariri. Amplo salão para refeições, lanches e porções. Almoço e jantar, lanches, salgados e porções rápidas. A mais variada gama de opções para sua viagem. Mercearia, presentes, lembranças e muito mais. Na rotatória Ana Dias, ao lado do posto de combustível. Na beira da estrada, sabor que encanta. Venha saborear o melhor da culinária caseira, onde cada prato é feito com amor e tradição. Onde a estrada encontra o verdadeiro sabor de casa. Peraí, agora você tem que... Pronto, pessoal, estamos voltando e o Kiko está aqui, mais um pouquinho, né, claro. E a gente vai falar um pouco agora sobre a parte de assessoria dele. Tá até... Como é que foi isso, Kiko? Como você se tornou um assessor parlamentar? Como se deu isso?
E o que, que exatamente o assessor faz? Tá, isso é uma coisa também que eu acho que muitas pessoas não conhecem um pouquinho dessa minha história, como eu vim parar de assessor, porque é natural, eu estava na prefeitura e hoje eu sou assessor, tem tudo a ver, mas são caminhos totalmente diferentes, sim, sim. Que eu, né, que eu, uhum. Esse trajeto, né? Então, o que, que aconteceu? Eu fiquei 8 anos da gestão do Sérgio Miyashiro, né, com ele, exercendo... Fiquei até o final do mandato dele. Dois mandatos. Isso, dois. Do meu amigo, Sérgio Miyashiro. E aí depois, o que, que eu fui? Eu falei, pô, eu tenho um projeto. Eu também... Prefeitura não é eterna. Né? Nada é eterno. É, né? E a gente tem aquele projeto pessoal nosso. Eu falei, pô, agora eu vou focar no meu escritório. Né? Como eu peguei muita experiência em licitações, o que, que eu fiz? Eu montei um escritório, eu tinha umas empresas parceiras e eu participava de licitações para essas empresas, pequenas empresas, uhum. Tal, e eu estava caminhando. Porra, era meu sonho, meu projeto. E aí, paralelo a isso, como a internet ela proporcionou isso para nós, a minha imobiliária também estava junto. Eu tinha a minha imobiliária no meu celular, uhum. Que hoje você é o administrador disso, e eu tinha esse meu projeto adiante. Eu estava com os clientes, já tinha uns 10, 15 clientes e tal. Pô, legal. E eu falei, pô, isso daqui é o que eu quero. Aí, o que que veio? Deixa eu te falar como que é muito louco a nossa vida. Como que eu fui parar hoje sendo assessor da Rosana Vale? Para quem não sabe, a Rosana, ela tem um parentesco distante. Eu tenho um parentesco distante com a Rosana Vale. Eu tenho um parentesco. Aham, uhum, você é tipo o quê? Um primo? Não, primo. A minha avó, que morava na Vila Batista, minha avó Maria, que eu amo de paixão, e hoje ela já está lá no cantinho do céu, ela era tia da Rosana. Só que a Rosana, eu não tive... eu não convivi com ela. Eu não tive convivência. Ela foi uma pessoa muito... A Rosana era a estrela da Rota do Sol. É. Sim. Cara, então para mim era uma distância muito grande. Mesmo ela... Eu conhecia a Rosana. Ela já me pegou no colo. Ela ia na casa da minha avó. Eu estava lá. Mas depois se distanciou. A Rosana virou um fenômeno, né? Uma jornalista, inclusive, que viajava o mundo. Cara, sim. Então eu tinha a Rosana como uma estrela de TV. Tinha um ícone. Já era uma imagem, um ícone. E aí... Foi, eu tava nesse meu projeto e tal. Aí eu tava com a minha esposa Rita. Se estiver me vendo aí, ela vai lembrar dessa história. Olha como é muito louco, cara, a nossa vida. Quando tem que ser, é. Eu tava com a minha esposa Rita. E aí nós estávamos num shopping. Não me recordo se era Praia Grande ou Santos. A Rosana tava fazendo autógrafo de um livro que ela tava autografando. Cara, e nós tava lá naquele momento. Aí eu falei assim, pô... Vamos entrar na fila? A Rosana vai me conhecer, né? Eu queria dar um abraço nela e tal. Ela falou, vamos entrar na fila. Vai, ficamos lá naquela fila e tal. A hora que eu cheguei na Rosana, eu falei... Aí ela, lógico, me conhecia, quantos anos sem me ver. Eu falei, eu sou filho da Vera de Jesus e tal. Ela, nossa, você é o Kiko? Eu falei, puta, aí foi aquela alegria. Ela já pegou o telefone e ligou pro pai dela, falando que tinha me encontrado lá e tal. Ela falou, Kiko, eu preciso... de uma ajuda sua. Eu estou pensando em sair candidata a deputada. Aí até aí era uma coisa... É porque até então era só jornalista, né? Só jornalista. E aquilo para mim também foi... Eu falei... Naquele momento eu passei meu contato para ela. Eu passei meu contato para ela. E falei, estou à disposição. Pedro de Toledo, você pode ficar tranquila que eu estou à disposição, que é a minha cidade. E aí ficou. Depois de um certo tempo... Ela veio numa reunião aqui no Jardim Caju, que marcaram com ela, tinha vários políticos da cidade, até então, e ela me mandou uma mensagem, ela falou, vou estar numa reunião em Pedro de Toledo. O que, que eu fiz? Eu passei na casa do Sérgio Miyashiro, peguei ele e falei, a Rosana vai estar aí, tá? Possivelmente ela sai candidata, e sai a candidata pelo PSB, que era o partido do Sérgio. Que era o partido do Serginho. E aí, cara, nós se encontramos nessa reunião, e aí foi avançando, e aí ela pedia muitas sugestões também para o Sérgio, né? Porque o Sérgio já tinha também uma relação muito boa com ela e tal, e aí eu fui crescendo nesse, e ela mandando, ó,
tal dia eu vou estar não sei aonde, tal dia. E aí foi, até então, não trabalhava zero para ela. É só um apoio. Era um colaborador, era um suporte, um colaborador. Até que um dia, ela pediu, tinha um coordenador de campanha dela, não me recordo o nome, é o Christian, um excelente cara. É, eu olho pro Christian, eu vejo o Livio também, que é o meu, é um perfil, né? E o Christian, assim, me tornou um amigo meu, e ele era coordenador geral. Daí ele veio me procurar e falou, ó, Rosana me passou seu contato. Ela falou que Pedro de Toledo aqui, eu posso tratar com você. Pedro de Toledo, né? Então não tinha outras cidades. Cara, aí foi muito louco, porque daí eu comecei, não tinha contato com a Rosana, era mais contato com o coordenador, e aí a gente foi avançando, avançando, avançando. Aí, uma ocasião, ela veio para a cidade de Juquiá, em campanha. Já para deputado. Já para deputado. É que ela foi deputada direto, né? Já foi deputada direto. Então, ela veio até Juquiá. E ela falou, Kiko, eu poderia conversar, né? Se der oportunidade também de o Sérgio estar junto, eu gostaria. Porque o Sérgio sempre ia, ele abraçou essa causa também, junto naquela época com a Rosana, né? Então, aí fomos almoçar em Juquiá, me lembro como se fosse hoje. Aí cheguei lá, tava ela, tava o marido. E aí ela falou, aí nós almoçamos, ela falou, olha, eu tô precisando de uma pessoa que ajude o Christian, que é o coordenador, mas o Christian tá muito comigo lá na Baixada. Eu gostaria de uma pessoa no Vale. Né? E o Sérgio já na hora, o Sérgio já falou, ó, tem o Kiko, que é de extrema confiança, né? Que é amigo nosso, já trabalhou comigo 8 anos, tal, tal. E aí ela falou, e o Kiko também conheço, né? Uhum. Então foi assim, mas eu tinha, era muito distante meu relacionamento com a Rosana. Então você vê que aí a vida é muito louca, né? Você vê que aí até nesse processo foi uma fila que eu peguei de um autógrafo. Talvez se eu não tivesse nesse momento... Nada disso tinha acontecido. Ou não tivesse, ela falasse, ah, não, né? Deixa ela ali. E o Sérgio, nesse momento, também foi a pessoa que deu o aval. Entendeu? Como eu já tinha trabalhado com ele 8 anos, ele assinou embaixo. Ele assinou embaixo. Pronto. Então, é assim, é só gratidão pelas pessoas que entraram na minha vida, cara. Entendeu? Quando eu falo do Sérgio, é um amigo, assim, bastante especial. Um cara que me deu muita oportunidade. E se não, talvez também se não fosse ele, eu não sei nem se estaria aqui hoje falando com vocês. Ah, né? Então a gente tem que agradecer, cara, as pessoas que passam na nossa vida. E nos dão oportunidade. Porque quem era o Kiko? Não tinha experiência com órgão público. Eu não tinha experiência com nada público. E ele, só que eu tinha uma relação de confiança, participei ativamente da campanha dele. Então eu fui um cara de extrema confiança dele. Isso, cara, eu sou muito grato, muito leal. Isso eu vou levar pro resto da minha vida. Entendeu? Ah, muito legal. E não é. E são com todas as pessoas que passou na minha vida. Quando você fala do Beto, o Beto também tem uma passagem, cara, que o Beto foi um cara que me ajudou. Foi um cara que foi presidente da Câmara. Ele ajudava nós a conduzir. Então, como que eu vou simplesmente passar por cima e falar, não? Beto Galinha é um amigo também, é um cara que me ajudou, é um cara que eu tenho um extremo respeito pela família dele, pela forma que ele cuida dos filhos dele, é um excelente pai. Então, cara, vamos parar de misturar as coisas, a gente tem que parar um pouco com isso, a gente não pode colocar tudo no mesmo, a gente tem generalizar, que generalizar, colocar tudo na balaia, né? Fazer, tipo assim, descrever o perfil, né? Não é porque às vezes você errou aqui que você vai pichar a pessoa toda. Não, e respeitar, Pirulito. Exatamente. Se a pessoa, se qualquer pessoa erra, cara, ela vai pagar o preço do erro dela. Entendeu? Agora, você não pode... Quem é você para julgar as pessoas, cara? Você é perfeito. Cara, deixa eu falar uma coisa. Cara, se você pegar qualquer pessoa, você pega o Lívio, você pega o Pirulito, você pega o Joãozinho, se você fazer da vida dele um Big Brother, você vai ver que essa pessoa, ele tem uma luta, cara. Uhum. Entendeu? Você vai conhecer a história da pessoa. Então, cara, para você ser um agente político, você, primeira coisa, você tem que gostar de gente. E segunda coisa, que eu acho super importante, você tem que se colocar no lugar daquela pessoa. Cara, ninguém tá ali numa prefeitura esperando para uma cesta básica, um benefício social. Isso. Cara, ninguém tá ali querendo aquilo. Você pode ter certeza disso, cara. Ninguém tá ali para tirar proveito disso, não, cara. Porque é humilhante para uma família. Muitas das vezes é humilhante. Sim. Você sabe o que é um pai de família? Tá ali pedindo alguma coisa? Sei. É papel do município, da prefeitura, é papel. E eles vão atender quando, se possível, né? Mas você sabe o que é um pai de família passar por isso?
Cara, então, você se coloca no lugar das pessoas. Quando você vai fazer qualquer coisa, cara, se coloca no lugar das pessoas. Eu aprendi isso, cara. Eu tenho, assim, uma coisa que eu levo muito comigo, cara. E a minha esposa, ela sempre comenta também, e ela também tem esse mesmo: honra pai e mãe. Até a passagem bíblica, né? Honra seu pai e sua mãe. Entendeu? Então, os ensinamentos do meu pai, cara, da minha mãe, da minha família, cara, isso serviu, né? Então, cara, mais um, é só para deixar, a gente tem que ter respeito pelas pessoas. Temos que se colocar no lugar das pessoas. Empatia, né? Não tem jeito. E se você não gosta de gente, você tá no lugar errado. Você nem não pode vai para essa área, entendeu? Não entre nesse rumo, é isso mesmo. Porque esse é o problema. Às vezes você é que nem você entrar e falar assim, ah, eu vou e porque eu consigo. Não, você tem que ir pensando que do mesmo jeito que você pode subir a escada, você pode tropeçar no meio dela e acabar caindo e continuando onde você tá. Não é isso? É. Aí eu também eu percebo que eu não respondi a pergunta de como eu vim. Eu acho que eu respondi parcialmente. Sim, porque a gente vai caminhando e vai indo. Então, o que aconteceu? Eu virei um coordenador de campanha, da primeira campanha da Rosana, aqui no Vale do Ribeira. Da região, do Vale do Ribeira, eu que fazia, né? E com uma dificuldade enorme, porque a Rosana, ela tinha um nome, e tinha um preconceito naquela... E tem. A mulher, ela já sai um pouco enfraquecida, porque... mas a Rosana é candidata para 30 mil votos, para 40 mil votos. A gente não tinha condições de adesivo, cara. Adesivo, uma vez o Marcinho lá do Mercadinho, ele parou lá e falou que vamos meter uma... Não tinha adesivo, então a gente fez uma campanha muito enxuta, mas acreditando bastante. E falar da Rosana é muito fácil, né? O nome Rosana Vale é uma marca. E assim, a Rosana conhece muito mais o Vale do que nós. Verdade, isso aí. Agora... E o Vale também, se hoje o Vale é tão conhecido do jeito que é, a Rosana tem participação nisso. Bom, eu trabalhei com você na campanha dela para a reeleição e eu vi documentalmente o quanto que ela ajudou o Vale todo, né? Aí, para finalizar, aí, enfim, passaram-se as eleições, a Rosana foi eleita com 106.100 votos, né? Estourou lá, foi eleita e tal. E aí, cara, no outro dia ela já me ligou. Ela falou, que você vai estar comigo, eu quero você na minha assessoria. Então, e você vê que não foi uma... É o momento certo, na hora certa. Então, tem muito Deus nisso tudo. Sim. Né? Tem muito Deus. E a palavra acreditar, né? Acreditar. Muito trabalho e lealdade com quem te dá oportunidade. Exatamente. Respeito é isso. Respeito e oportunidade. Porque isso também, eu creio que eu fiz muito bem. Né? E isso é a minha bandeira que eu levo. A gente tem que ter muito respeito. Lívio, Pirulito, ninguém é bobo. Ninguém é bobo, cara. Se o cara conta uma história furada pra você aqui, você vai absorver. Mas não existe bobo no mundo, entendeu? Então, é respeito, cara. Respeita as pessoas, mas respeita de verdade. Quando você vai falar com uma pessoa, se coloca no lugar daquela pessoa, cara. É importante isso. E a gente cresce como ser humano, sabe? É verdade. É bem interessante isso. E a prefeitura me deu uma bagagem muito forte nessa humanização também. É porque... É na ponta, né? É a família dia, que tá sem a saúde, é o transporte, é isso. Então você vai, e aí você vai conhecendo a vida das pessoas. E sabe como lidar com tudo isso. A dona Vilma mandou até um parabéns para você aqui, tá vendo? Parabéns, porque você contou um pouco de como foi chegar até aqui, né? Foi chegar. Aí depois tem sobreviver aqui, né? Sim, como que é sobreviver a tudo isso? Como é lidar com essa vida assim, né? De assessor. Você ainda é corretor, não é? Sou corretor. Você tem alguém para indicar aqui, ó, o Alexander Paulino, desculpa interromper, mas que entrou no gancho. Deu a deixa. Perguntou se você tem algum... Ele tem um imóvel para vender em São Paulo, se tem alguém para indicar algum corretor. Eu vou pedir para ele deixar o contato depois, passar para você, se me repassa, ou entro em contato com ele. Sim, é só... Ah, eu passo, tem aqui, eu já passo. Tá vendo? Legal, Alexander. O clã BBQ lá, o Alex, que trabalhou com o Beto Galinha... Na campanha, tinha o clã BBQ. O clã é outra pessoa também. Olha, saudade do seu churrasco. Uma pessoa que estava aqui, sediada aqui, com o comércio na Vila Batista, foi embora. Sim, ele veio conhecer o campeonato. Ele fez um evento de churrasco lá no centro uma vez. Na parte da estação. É a etapa do Campeonato Brasileiro de Churrasco. Se você ver o que esse cara faz, o que o Alex faz, pô, é fantástico, cara. Então,
É uma pena que esteja fora, mas pelo jeito vamos fazer ele voltar para cá. Aí, e tá vamos vendo? Fazer um churrasco com todos nós juntos. Ele vai vir para cá, já tá marcado ele aqui, julho. Ele vai vir pro podcast e falou que vai trazer uma picanha para fazer. Aí, ó, já ele vai montar o podcast lá. Lá na churrasqueira, batendo papo, comendo churrasco. E tomando, quem sabe, né, um fermentado, não destilado. Mas é, e contando, voltando a esse assunto, como que é lidar com tudo isso nos dias de hoje, assim, né? Até no social, né? Porque todo mundo vê assim, ah, você é assessor da Rosana Vale e eles, muita gente acha que você tá ali, né? 24/7, né? Ah, cadê o Kiko? Tá lá em Santos com a Rosana Vale. Ah, cadê? Ah, a Rosana Vale tirou uma foto. Deve ter sido o Kiko que tirou aquela foto dela. O povo pensa assim, não pensa. Como funciona esse trampo, como funciona esse trabalho? Isso, exatamente. Explica um pouco pro pessoal, que não é você que tira a foto, não é você que faz os posts. Explica pro pessoal. É legal. E o meu papel junto à Rosana, desde o início do mandato dela e agora com a reeleição dela, eu só fui um agente, um assessor do Vale do Ribeiro. Eu não tive contato, lógico, que dava um suporte. Muitas das vezes a Peruíbe, Itanhaém, que está próximo, a gente acabava fazendo. Mas eu sou um assessor do Vale do Ribeiro. Então eu tive a oportunidade também, que eu não conhecia, mas de conhecer um pouco mais o Vale, conhecer essas demandas do Vale do Ribeira, eu conheço hoje todas as cidades do Vale do Ribeira, os prefeitos do Vale do Ribeira, os vereadores, muitas organizações sociais que a gente às vezes nem sabe, cara, mas tem tanto trabalho bacana nesse Vale do Ribeira. Tem pessoa que pode trazer para cá também, não é? Exatamente, exatamente. A pessoa abre muito conteúdo, né? Você pode falar assim, isso aí te ajudou a... Não, me fez crescer como ser humano, cara. Me fez crescer. Então, é um trabalho, mas eu sou apaixonado pelo que eu faço. Eu gosto. E aí, é uma outra coisa, cara. Eu sou muito gratificante também pelo que eu faço. Porque, cara, a oportunidade que eu tenho de estar no meu estado, na minha região, e ainda durmo na minha casa. É a melhor coisa, então, com certeza. Cara, o que que vamos reclamar do quê? Não dá nem, se reclamar, já tá sendo ingrato. Já tá sendo ingrato. É verdade. Então, hoje você faz o quê? Vamos supor, no Vale do Ribeira você vê as demandas e manda para... Eu recebo todas essas demandas do Vale do Ribeira. Na maioria das vezes, cada cidade nós temos um parceiro. Ou às vezes é um parceiro político, ou às vezes é um parceiro da sociedade civil, ou às vezes é um parceiro que é o fã da Rosana, que é o colaborador dela. Então essas pessoas também nos ajudam a trazer as demandas que tem no Vale. E aí eu pego tudo isso e levo para a deputada. Então ela faz um filtro, ela avalia prioridades e fez isso. O que que acontece? A deputada, Rosana é a deputada federal, mas ela é uma deputada que ela é da região dela, cara. Uhum. Isso é importante. Olha só, Baixada Santista e Vale do Ribeira, se eu não me engano, ou é 90%, 95% ou 99%, ela trabalhou para Baixada Santista e Vale do Ribeira. E os votos delas também, 90%, 95%, 99%, veio da Baixada Santista e do Vale do Ribeira. Olha a importância de um deputado da região. E aí que eu falo. E aí eu não vou só falar também, só falar lá da Rosana Vale. Qualquer deputado, seja ele estadual, seja ele federal, que ele pise aqui em Pedro de Toledo, que ele conheça Pedro de Toledo, nós temos que ter um olhar diferenciado para essa pessoa. Sim. Porque, ó, nós temos uma questão de logística e de números que é meio engraçado. Você pega aqui todo o Vale do Ribeira, hoje deve ter o quê? Uns 400, 420 mil habitantes. Aí vai ter aí uns 350, 360 mil. Esses são números que eu não sei como que tá hoje com o censo, tá? É uma... Então, sumativa. Cara, então você pega aí hoje um deputado que nós temos 14 cidades, 15 cidades no Vale do Ribeira, uma logística terrível, porque são longe, é tudo longe, e aí você tem 360 mil eleitores. Sim. E aí você tem 14, 15 prefeitos. Isso eu estou falando do Baixo Vale. Esquece o Alto Vale. Estou falando do Baixo Vale. Aí, o deputado que ele está disposto a trabalhar com essa região, veja bem, vamos falar em números, vamos ser frio. 360 mil habitantes. Peruíbe, Baixada Santista até Santos, é 1 milhão e 800 mil habitantes. Nossa. E 1 milhão e 600 mil eleitores. Eu nem imaginava que era tudo isso. Então... Veja bem, se o agente... Praia Grande tem 270 mil habitantes, só Praia Grande. Mas se o agente político, ele ser um pouco frio,
O que que acontece? Olha a logística de Santos para daqui para a Baixada Santista. Peruíbe é uma reta, cara. Uhum. Então, cara, por isso que eu falo. E hoje eu tenho um olhar diferenciado. É, eu falo isso da Rosana porque eu sou prova concreta, porque eu convivo com ela e ela é apaixonada por essa região. Ela ama essa região de paixão. Porque... E qualquer deputado, viu? Eu falo isso. Qualquer deputado que tem um olhar diferenciado para o Vale do Ribeira, nós temos que tirar o chapéu para ele. Porque é muito mais fácil o cara buscar uma base com a logística melhor, entendeu? Falando em números. Cidades e, maiores. Cidades maiores. Né? Então, cara, é, lógico, a Rosana, ela tem trabalho em todas, mas em todas as cidades mesmo do Vale do Ribeira. Ela contemplou 100% do Vale do Ribeira. Hospital do Consaúde... É, sempre recebe recurso da Rosana, Hospital de São João. Então, assim, então aí a gente volta. Olha a importância, como é importante a gente ter um deputado da região, né? E hoje nós só temos ela de federal, assim, né? Não tem mais. Não, nós temos o Marcio Alvino, que ele também ele tem um trabalho bacana com a Zapai, né? Ele conhece o Vale, sempre teve no Vale também. Já veio aqui também algumas vezes. É, nós já tivemos também o Samuel Moreira, quem é que no cinema do Samuel Moreira? Verdade. Também já tivemos na região. E estadual da região, nós temos? Temos, que foi votado aqui, nós temos o Tenente Coimbra. Ah, sim, verdade. É velho. Nós temos o próprio Caio França. Nós temos o nosso presidente da Assembleia, o André do Prado, que é do nosso PL. É um cara também que tem um olhar diferenciado pelo Vale. Então, cara... E é assim, é muito difícil quando a gente fala nome, que a gente sempre acaba esquecendo de alguns. É verdade. Mas é importante a gente ter um respeito por todos eles. Porque... Sim, não é fácil. Se avaliar números, de repente, para o deputado... É muito mais fácil buscar uma outra região para ele buscar a bola. Vamos lá, ele foca num Guarulhos, por exemplo, que é uma cidade gigante. Exato. Ele não está correndo atrás de mais nada. Entendeu? Já está salvo. Falando em candidatos, assim, num contexto, né? Desculpa até eu tocar nesse assunto, né? Não sei se você vai gostar ou não. Mas aqui vendo Pedro de Toledo, 44 anos, já um nome, uma imagem em Toledo, né? Sabe que nós estamos em um ano eleitoral, certo? Ano de eleição. E você já tem uma visão, assim, de um pré-candidato, assim, onde você possa apoiar e falar assim, ó, esse aqui eu assino embaixo? Pirulito, o Lívio faz parte, você faz parte. Sim. Hoje eu faço parte do PL de Pedro de Toledo. A Rosana era uma deputada do PSB. Com a vinda do Bolsonaro e o convite dele para ela, ela migrou para o PL. Você tem duas formas de você construir isso, quando isso acontece. Ou você chega aqui no PL, que você falou em PL, quando você fala em PL, quem que você lembra aqui? Pirulito, que é um pouco mais antigo, quem que você lembra de Petoledo, quando falar PL? Ah, lembro o seu Luizão. Pô, então você já matou, Quando você fala em PL, cara, aí você vem a imagem daquele... Esse é meu garoto, já me dava um abraço, eu tava no Pirulito. Esse é meu garoto, o seu Luizão era um ícone. Era ele e a Tininha, que hoje permanece na presidência. Quando nós viemos, que teve toda essa saída e tal, a primeira pessoa que nós conversamos com essa vinda do pro PL, né? Eu tinha duas opções, ou eu ficava neutro, ficava sem partido e como assessor, a deputada também me deixou muita disposição em relação a isso, né? Ou a gente fazia parte do PL municipal. Eu prefiro fazer parte do PL, construir junto. E é isso que a gente tem feito. Primeiro almoço que nós tivemos para discutir a vinda e montar o grupo, foi o primeiro almoço, foi ali no Pesqueiro do Português. Foi eu, o Rafa, a Tininha e a Edilene. E ali nós tivemos uma conversa bem bacana, vamos construir, vamos estar junto, vamos... E hoje, cara, nós estamos caminhando. Hoje eu faço parte do PL Municipal. PL Municipal hoje tem como pré-candidata a professora Edilene Aguiar, sim, que eu acho que tem todas as características para ser uma prefeita. Ela é uma pessoa honesta, uma pessoa competente, uma professora com mais de 20 anos, né, de efetivo no serviço público. Né? E é uma mulher, eu acho que tem. Só que aí, muita calma nessa hora, e eu falo isso, só com uma posição muito pessoal, tá? Não é nada muito pessoal, e eu falo com muita sinceridade também, com o meu coração. Nós estamos falando hoje de uma candidatura municipal. Meu sonho de consumo. Edilene sabe disso. A dona Tininha sabe disso, o Grupo PL sabe disso.
Eu sempre trabalhei com isso. E aí nós vamos no diálogo, na construção. Para mim, meu sonho de consumo era a oposição. Quando eu falo oposição, também é no bom sentido. Tá, aquela oposição... Inteligente. Inteligente, né? Não falo nada... Sim. Qual que era o meu ponto de vista? A oposição, cara, se unir e lançar um candidato. Esse é o meu ponto de vista. Mas estou aqui, eu respeito muito. Hoje que você fala, PL Pedro e Toledo. Cara, quando tem alguma coisa referente a PL e Pedro Toledo, é Tininha e Edilene, porque tem esse respeito. Nós construímos isso lá atrás. Sim. Não vai ser nada diferente disso. Agora, tem na disputa um cara... Hoje eu não sei, eu nem... tem na disputa que era lá. Era Paulinho, era Serginho, era Rafa do Pesqueiro, era o Milton Câmara e era Edilene. Pô, sonho de consumo era tudo isso daqui tá junto, cara. Sempre falei isso. Eu falei, pô, vamos identificar um candidato aqui e vamos estar junto. É difícil, cara. É difícil porque tem ideologias que é diferente, pensamentos diferentes, mas ainda eu sou um sonhador. Eu não tô falando... Agora, é difícil, mas não é impossível. Mas quem vai conduzir isso... Quem vai conduzir isso se chama Edilene Cadona Tininha. Eu quero. Eu sou até meio suspeito, porque eu tenho uma amizade muito grande com o Sérgio. O Sérgio é um cara que quase todo dia, um dia sim, um dia não, ele toma um café comigo, entendeu? Agora, posso falar para você? É um cara que eu converso tudo com ele, e é um cara que só me aconselha também pro bem. Ele respeita também a minha posição hoje, ele sabe a posição que eu tô hoje. Mas eu tenho ainda esse sonho de eles se construírem. Não de vir uma coisa de cima para baixo, vamos ter que fazer isso com pilantragem, com muito respeito. Mas isso vai depender deles, dos agentes políticos deles. Se você não for agora, quem sabe no futuro. Né? Cara, ó, vou falar para você, é muito fácil ser técnico de futebol depois que o jogo passou. Engenheiro de obra-pronta. Aí depois você vai falar, devia ter tirado esse, devia ter colocado aquele, devia... Cara, eu falo para todo esse grupo, eu falo, cara, pensem, analise, porque você fala, não é agora, é daqui 4 anos, daqui 8 anos, daqui... Política é dinâmica também. É 4 anos pode acontecer muita coisa. Mas está na mão deles. Eu não... Eu é assim, eu tenho um super respeito da minha admiração para quem se coloca nessa posição de um cargo eletivo. Porque eu trabalhei com um prefeito, eu sei o que o Sérgio passou na vida dele. Tanto na questão financeira como na questão pessoal. Quando a pessoa ela tem uma postura... honesta dentro da política, é difícil, cara. Não é fácil. Então, quem tá de fora, não é, cara. É difícil. Então, eu acompanho. Eu acompanhei tudo a vida, o que o Sérgio passou. Então, por isso que eu tiro o chapéu de quem tá disposto a participar dessa disputa com um cargo eletivo na cidade. É bastante compromisso. É. Né? Sim. E é uma batalha mesmo. Fala uma coisa pra mim. Só para não quebrar um pouco nesse assunto. Quebrar isso, Fala aí. Pode falar. Só voltando na história do Pedro, porque pode ser que eu esqueça, que quem também foi muito importante a gente fazer toda essa construção, se chama duas pessoas. Miltinho, que já foi vereador, hoje está com nós. Sim. Né? O próprio Neto, que é pré-candidato ao vereador. Então, tudo eles estão nessa construção também do PL municipal. Então, foi tudo muito bem conversado, com muita franqueza, muita clareza, com muita honestidade. Hoje eu tive um café... muito bacana com meu amigo Neto, com o Miltinho, estiveram em casa, pô, então é com muito respeito mesmo. Não é falar uma coisa pra você aqui e depois sair nas suas costas falando coisa diferente. Você é uma pessoa. Esse é o problema, o mascarado, o amigo mascarado. Tá aqui, cara, com você com a máscara sorrindo, e daqui não a é pouco isso. Tá te metralhando. É realmente construir, né? Agora, vai depender dos agentes políticos, não depende. A gente também não consegue. E de repente nós estamos errados também, viu? Mas não sou. De repente nós estamos errados também. Às vezes a gente mesmo se ilude à toa, porque a gente pode trabalhar um pouquinho com mais de consciência e coerência, ser mais coerente, assim, visando, né? Não, calma aí, né? Vamos. Que depois que passa o jogo. Aí. Não adianta você apostar no churrasco falando que seu time vai ser campeão. Mas hoje a pré-candidata hoje do nosso grupo do PL é a professora Edilene Aguiar, né? Que se dispôs a isso. Mas tem muita coisa ainda para acontecer. Espero que haja muita conversa, muito diálogo com todos eles aí. E pode nada impede de ainda acontecer isso, né? Até a eleição, É um sonho de consumo pessoal, mas eu sei que isso depende muito, muito deles também. E sempre falo com muito respeito à opinião deles também. Sim. Tá?
Me fala uma coisa, Kiko, o que que você gosta de fazer quando não tá trabalhando? Quando você quer dar uma descontraída no teu Quando você não, hobby? isso, quando você não tá, Cara, um momento de lazer. isso, um momento de paz, eu falo assim, hoje Tomar uma? eu socialmente. Cara, você sabe onde que eu fui descobrir uma coisa bem bacana? Posso falar? Se eu não tiver. Ele gosta de andar de bicicleta, cara. Comprou Eu direto. vi no Instagram Não, dele mas. hoje isso, Mas posso. a foto da bicicleta na ponte É isso. da cerâmica, ali no Mas sabe pós-cerâmica. quando eu me imaginava andar de bicicleta? Nunca. Você sabe quando eu fui aprender a gostar e saber que isso é o meu hobby? Eu estava me sentindo um pouco Sedentário, sedentário. E sedentário, né? aí eu fui fazer um check-up. Um check-up geral, doutor Ivan, ali em Peruíbe. Eu acho que todo mundo conhece o doutor Ivan, né? Que é um... Aí passei no doutor Ivan, aí fui. Ele pegou os resultados. E aí deu lá colesterol um pouquinho alto, triglicérides, tal, tal, tal. Aí ele falou o seguinte para mim, isso me ficou na cabeça. Olha só a importância também da prevenção, né, cara? Ele falou assim, ele falou, Kiko, você tem duas opções aqui. Ou eu vou te encher de medicamento, ou você vai ter que fazer uma atividade difícil. Se você pular corda, você vai pular corda, caminhar, você vai caminhar. Se você gosta Academia, de andar, você vai academia. andar. Academia, eu nunca fui muito chegado à academia, mas tem uma importância muito grande para Sim. nós. Se todo mundo soubesse a importância, tem todo mundo fazer uma atividade física. E hoje eu sou consciente disso. Aí eu falei, pô, doutor, então eu vou por outro caminho. Me passa medicamento, não. Eu vou fazer uma experiência. Aí, cara, comecei a caminhar. Comecei a caminhar. Aí eu tava um dia em Miracatu, o Renato Bolsonaro, que é um grande amigo, uma pessoa que eu tenho um grande respeito, ele é ciclista, né? Ele é amador, mas ele Ah, ele pedala curte, muito. Ele é até sim. profissional, ele participa de alguns campeonatos e tal. E eu tava lá na loja dele conversando e eu olhei uma bicicleta e ele falou, Kiko, inicia aqui, pô. Inicia aqui, ó, uma bicicleta. Eu falei, caramba, aquilo ficou na minha cabeça, cara. E eu caminhando. Aí foi quando eu voltei, um dia fui lá, comprei a bicicleta, cara, e comecei. Cara, mas tem uma coisa tão interessante aí, cara. É um momento, andar de bicicleta, se vocês, não sei se vocês têm essa prática. Eu não, mas eu já tive na juventude, hoje não Mas, Eu cara, faço tempo que eu não ando de bicicleta. experimenta. Porque, cara, você tem uma conexão ali em todos os sentidos, cara. É um momento também de você conectar com Deus, entendeu? Você conversa ali. Eu tenho. Então, e assim, cara, não é uma coisa. Eu caminho de bicicleta 30, 40 minutos por dia, às vezes uma hora e tal. E quando dá, né? E é uma coisa muito gostosa. E aí ficou meu hobby, cara. É, eu tenho uma experiência assim, eu quando era moleque, 18, 20 anos, eu morava ali no Alexandre Pulando, na Baía de Abreu, em Santos. Aí eu saía dali de bicicleta, eu ia até na costa, subia na costa até a praia, da praia até o ferry boat, descia ali pela portuária, caía na Afonso Pena e voltava para cá, fazia todo dia. Olha que bacana. Já é um ciclo E da isso é tão bicicleta. importante para a nossa saúde, cara. Se a gente tivesse consciência. Que só a gente já parar, que nem ele faz um check-up, que nem eu, ah, não, vou fazer um check-up, que eu vou fazer um exercício. Ah, nossa, tá ficando gordo, tal. Mesmo esquema. Tá, vamos fazer um check-up e tal, pipipi. Cheguei lá, o médico falou, doutor, tô com meio gordo. Ele falou, você não tá gordo, você tá inchado. Ele tá inchado, eu falei, inchado não, mas eu não bebo. Ele falou, não, esse inchaço aí é o seu umbigo, você tá com a hérnia no umbigo, dá pra ver esse umbigo pro lado pra fora. Falei, é mesmo. Aí foi que eu fiz todos os exames e agora, dia 16 de junho, eu até faço a cirurgia pra resolver esse problema dessa hérnia, pra depois poder fazer um exercíciozinho também e manter os quarentão mais Vai andar de saudável. bicicleta, cara. Sim, pode ser Quem sabe também, né? é legal, quem muito sabe a legal. gente monta um Complicado. grupo aí para caminhar, né? É, de Cara, repente sempre tem um grupo de começa assim. ciclistas que tem que falar pro pessoal, vai devagar, né? Senão não alcança Tem vocês. o Delgado que anda pra caramba. Isso aí não dá Tem pra nós acompanhar pessoal. agora, não. Tem o pessoal que vai Querendo para é 40 Iguape. quilômetros, 50 quilômetros. Tem gente que vem da Baixada para ir para Iguape quando é época do Bom Jesus de Iguape de bicicleta. Ah, e tem uma proposta muito bacana aí pro próximo prefeito, pro próximo pré-candidato, colocar no seu plano de governo aí, ó. Aí, ó. É isso aí, ó. Daqui até Nóbrega, cara, de repente fazer uma faixa de. Já pensou? Boa, Seria bom, hein? ciclovia. Verdade. Cara, que legal, né? É uma coisa muito Mas bacana também. é, Se isso aí eu não me engano, seria ótimo. são 18 km, né? A Larissa Sol, Kiko, grande amigo, parceiro, ia muito na Casa do Norte. Ah, Larissa. Larissa é daqui Comer da. feijoada. Forte abraço. Aí vem, aqui é o Batata, meu querido Kiko. Comia feijoada comigo na Casa do Norte em Santos. Aí, só pessoas Tá de. vendo A que. Tininha mandou boa noite. O Alex do clã BBQ também. Né? Adriana Cássia, parabéns pela trajetória, sucesso sempre.
Thiago Dias. O Thiaguinho, puta merda, Thiaguinho. Giovana é Cristóvão, que esteve aqui com a gente no podcast, a Jô. Sim, a Jô, massoterapeuta também. Rafael Ortega, se o Kiko sair para prefeito, tem meu voto. É, Rafael Ortega. Eu ainda tava perguntando, tá? Eu entrei nesse assunto um pouquinho, quando o Kiko chegou e a gente tava conversando aqui, né? Perguntei assim para ele, você não tem interesse em ser um candidato a prefeito, vereador, assim e tal? Ó, Kiko, eu vou mudar a câmera para você, dá a sua resposta que você deu para mim. Cara, eu nunca vou falar que dessa água eu não beberei, porque essa vida nossa é muito louca. Sim. Mas hoje eu não me sinto preparado, sabe, para assumir uma responsabilidade que é administrar um município. Eu acho que é uma responsabilidade muito grande você administrar um município. E eu, como já passei por isso... Vendo a administração... Então eu sei lá dentro como funciona. É. Não é fácil, não é fácil. Mas, quem sabe, um dia, né? Mas é assim, eu fiz essa pergunta para ele. Eu falei, você assim, nunca pensou em ser um candidato? Ah, deixa eu te falar uma outra coisa. Já fui candidato, Pedro. Já foi candidato? Já fui candidato. Olha só, então essa parte aí é uma parte bacana também, que é para bom as pessoas saberem. Eu fui candidato com 18 anos de idade. Meu Deus. Eu tinha 17 para 18. Eu fui quando na chapa do Polaco, quando o Polaco era aquele mito, Pedro, grande amigo Polaco, né? Aquele era, o Polaco era um mito aqui em Pedro Toledo, né? Um grande amigo que já não está mais entre nós aqui. E aí eu, através dele, acabei entrando para candidato. Olha só que coisa interessante para ficar de um alerta também para os pré-candidatos. Naquela época, eu obtive, eu acho que, quase 60 votos. O quem se elegeu no, na nossa chapa teve 67, foi, se não me engano. Nossa, bateu na trave. Que foi o Flávio Pereira. Mas aí tem uma coisa muito engraçada aí para tomar cuidado, cidade pequena, que às vezes um quer sair, o parente quer sair, o outro quer sair, outro acaba embolando. Por quê? Saiu o meu tio, que era o marido da minha tia Vilma, o Fernando, ele também se aventurou, foi sair candidato a vereador, e ele teve 7 votos, cara. Não, então você vê, se de repente. Mas o que faltou aí? Foi culpa do Fernando? Não. Não foi culpa. Foi culpa minha, porque faltou diálogo. Se de repente eu chego lá na minha família antes, reúno todos eles e falo, pô, tô com essa pretensão, já ficaria. Mas a gente não faz, a gente tem que fazer nossa lição de casa. Quem é a sua lição de casa? A sua família. Primeiro conversa com a sua família. Porque aqui em Pedro Toledo. Um voto, dois votos, três votos, quatro votos, faz a diferença. Faz a diferença. Então fica como um alerta, mas sim. Já me aventurei aí também. Eu já me aventurei nisso também. Hoje em dia eu digo assim, eu prefiro mais ser um apoiador do que ser o candidato, né? Até porque depois você conversando com pessoas que estão lá, os candidatos atuais, você vê, como ele mesmo disse, é o peso que é, a responsabilidade que é. Não adianta estar passando na rua assim, falar, pô, você é um cara legal, você é simpático, você não quer ser candidato? Eu? É você. Não. Primeiro é, que nem ele falou, estuda, analisa, porque às vezes quando você vai ver... Não é bem isso que você está imaginando. Ah, vou só todo social sentado ali na Câmara dos Vereadores. Não, e aí? Quando o povo começar a descer a chibata, eu quero ver o que você vai fazer. Tem uma outra coisa. O poder, ele também não é para qualquer pessoa. O poder, às vezes, de vez ele fazer bem para a pessoa, ele vai fazer mal. Sim. Então, o poder é um bagulho também muito louco. Entendeu? Não é para qualquer um. O poder, você tem que saber lidar com o poder. Tem que ter uma estrutura. Então, cara, você tem que... Primeira coisa, você tem que ter uma estrutura familiar. Já começa por aí. Outra coisa, você tem que estar definido na sua vida. Você não pode estar ainda buscando muitos... Porque você tem um município para cuidar. Pô. Não dá para você fazer duas, três coisas ao mesmo tempo. É difícil. A prefeitura tinha... Quem tá fora não vê. Mas tinha vezes que a gente chegava às 7 horas da manhã e saía meia-noite. É, tinha vida. Você vive, você acaba vivendo aquilo ali. E eu, como fui uma pessoa que sempre me empenhei, sempre gostei de... Eu me empenhava mesmo, era um cargo de confiança, né? Então, eu tinha que passar também. Mas é muito trabalhoso. É muito trabalhoso. Às vezes você não tem tempo do lazer. E eu imagino assim, eu posso até falar uma besteira, tá? Mas eu imagino assim, você ser prefeito, trabalhar numa prefeitura, numa cidade pequena, de 10 mil habitantes, deve ser muito mais complexo do que você trabalhava numa cidade de 300 mil habitantes. É, você encontra o pessoal na fila do pão. Mas aí tem uma outra coisa.
100% da cidade tem seu WhatsApp. Então. Você é acessível. O cara não, lá na cidade grande, o pessoal nem sabe quem é. E aí tem mais uma. Se você não responder seu WhatsApp, vai na tua porta. O cara sabe onde você mora. Exatamente, vai bater palma. Se você também não tiver em casa, você vai estar no mercado, eles. Você vai dar de cara com vai conhecer, mercado. Sabe onde sua mãe mora, seus irmãos. Se não chegar em você, chega na mãe, no irmão, no tio, na tia. Você era assessor de gabinete? Como é que é? Assessor parlamentar. Não, quando eu, na prefeitura, com o Sérgio. Chefe de gabinete. Você imagina o chefe de gabinete de Petroleiro e o chefe de gabinete do prefeito de São Paulo. Tudo bem que eu chutei o balde, pô. Ah, sim. Mas, cara, todo mundo aqui sabe quem é o chefe de gabinete do Serginho, que era o. Lá ninguém nem sabe quem é o cara. Não sabe, não sabe. É isso. Condomínio fechado, não consegue entrar nem nada. Porque a comunicação é difícil, então, cara. E eu falo isso para todos, eu tenho isso também como para todos os vereadores. Não é fácil ser vereador de uma cidade igual Petroleiro. A gente que às vezes está fora acha que não é fácil, cara. É bastante demanda. É bastante demanda. Tem que estar ali, você tem que estar acessível. É difícil, cara. Sim, às vezes então eu tiro do fundo do coração, cara. Eu falo isso com bastante sinceridade. Eu tiro o chapéu para quem se dispõe mesmo a assumir um cargo eletivo desse e ter essa responsabilidade, cara. Não é fácil. É só que é fácil. Sabe o que é fácil? A gente julgar. Sim. A gente sentar aqui, aí desligou os microfones e a gente ficar falando. Mas na prática, a prática é uma coisa muda, cara. Então, eu tiro o chapéu para quem tá nesse. Para quem tem esse desafio mas aí. Mas é legal você estar dando essa visão, porque assim, eu não tenho nenhuma experiência política, nada, nunca trabalhei. Né? E não tinha toda essa percepção que você está passando para a gente, de como é difícil, como... Eu tive essa oportunidade, por isso que eu falo que eu sou um cara abençoado, eu sou um cara muito grato, porque eu tive a oportunidade. Se você tivesse essa oportunidade, você estaria falando a mesma coisa que eu, talvez de uma forma diferente, de um pensamento um pouquinho diferente, mas e o Pirulito também, sim, entendeu? Então, eu tive essa oportunidade. Eu sou muito grato por isso, cara. Muito grato mesmo. Né? Vai falar que quando você era lá... o cargo de confiança do Serginho, o pessoal não cobrava você do mesmo jeito no mercado? Cara, não é só isso. Não pedia as coisas pra você também? E não é só isso. E aí você fala, não, mas eu não sou, eu tenho um cargo lá dentro. Não, e pior que isso, as pessoas cobrar, você tem que entender que você também tá na chuva, tem que se molhar. Sim. Né? A cobrança, ela faz parte. Não, né? Então, só que a sua vida, junto com o circuito, a sua vida fica exposta. Você está exposto para a população. E tem pessoas do bem. Claro, tem muito mais pessoas do bem. Isso eu não tenho dúvida. Mas tem pessoas do mal, cara. Tem sempre. Tem. Todo então, lugar a sua vida fica exposta. Eles falam o que querem de você. Falam que... E aí você fica, nesse linguajar popular nosso, você fica vendido. Vendido. Entendeu? Então, cara, se você vai enfrentar... Bota a cara. Bota a cara, é isso aí. Não tenha vergonha, não tenha medo de dar a cara a tapa. Vamos falar isso aí. Porque você vai estar exposto, que nem você falou. Não tem como fugir disso. É aquele negócio, cara, assim. Eu costumava falar muito quando tinha farmácia lá, tudo. Que a gente tinha que prezar o nosso nome com o comércio. Porque, assim, é 10 anos pra você construir o nome e 10 minutos pra você destruir. Isso eu tô falando numa farmácia, um comércio, né? Sim. Porque, assim. Pessoas falando bem de você, do teu comércio, na minha realidade na época, você tinha 10, 15. Agora, pessoa falando mal, cara, aquilo ali de 10, 15, 150, 200 e acabou. Você vê pro jogador de futebol, né? Do nada você é o ícone. E do nada bastou... Bastou isso aí, cara. Bastou torcer o tornozelo e ficar manco, pronto. E aí é aquilo que nós voltamos. Quanto um tá torcendo só pra você dar uma deslizada. Exatamente. Existe isso, cara. Existe. E é muito perigoso isso. Por causa de política, os caras andaram torcendo pro Neymar se contundir na Copa lá, né? Por causa de política, então, o cara tinha uma opinião política diferente dos outros. Então, gente... Que absurdo. É complicado, mas é tudo um conceito assim geral. Vou falar assim, ó. Sendo também você como uma pessoa que é boa assim pra dar até opinião, conselho, né? Se... Para esse povo todo, né, que pensa, né, em se aventurar e ingressar, né? Uns vão por aventura, outros vão por objetivo e outros vão por decisão mesmo de falar, não, eu quero. O que você falaria para esse povo que vai
entrar nessa batalha política de 2024, o que você diria? Que conselho você daria? Qual é um conselho? Eu diria que eles, se tem essa vontade, vá. Se o coração fala, vá, porque nós temos que seguir nosso coração. Mas leve isso como uma missão. Nós temos que levar isso como uma missão de vida, porque você está lidando com vida de pessoas. E isso é muito sério. Isso não é só sério da questão técnica aqui, não é nada. Isso é questão de energias mesmo. Uhum. Né? Então, toda ação que você faz, ela tem consequência, cara. Então, a política é uma... Eu sempre falo, a máquina pública é uma máquina de moer gente, cara. É uma máquina de moer gente, porque ela faz isso daqui, ó. E se você não tomar cuidado, você tá ali naquela máquina. Você entra ali, você é triturado, se você não tomar cuidado. Então, tenho maior respeito e muita admiração com quem se propõe a isso. Porque eu acho que nós temos também que ter... Já pensou se todo mundo também... Muito fácil. Sim. Né? Nós temos que incentivar, mas leve isso como uma missão de vida, porque você vai mexer com a vida das pessoas e você tem que transformar a vida das pessoas para melhor. Não brinca com os sentimentos, com as pessoas. Não existe bobo, cara. E eu acho que muito mais, muita da gente, não é aquela atitude sua que vai, mas lá na frente é cobra. Uhum. Entendeu? Sim. Então, leve com muita seriedade e lealdade. A gente tem que encarar essa questão do cargo eletivo com muita seriedade, muito respeito ao cidadão também. Porque o cidadão, mais uma vez, ele não está naquela bolha política nossa. O cidadão, ele quer a vida dele melhor. E ele não está também pedindo, não. Aquilo ali é obrigação nossa fazer. Entendeu? Sim. Então a gente tem... Não adianta falar, você entrou... Tem que fazer, porque nós temos que melhorar a qualidade de vida do cidadão, sim. Entendeu? Então, é isso. Mas, admiro, continue, quem está com esse interesse, né, quem tem essa disposição, vá sim. Eu acho que tinha que até ter uma conscientização maior para a gente despertar um pouco mais esses jovens dentro da política, porque os jovens estão um pouco afastados. Você vê muitas pessoas afastadas, a gente tem que trazer mais pessoas para a discussão. E é um assunto tão chato, porque a pessoa não quer, está muito cabuloso falar em política, dá uma sensação, né? Mas, cara, nós temos que enfrentar. Se ninguém... Às vezes eles acham que a mesma política da nossa cidade é a política que passa na televisão. É, o problema é que... Não entende isso ainda. Eu acho que é um ponto de vista desse, né? Existe todo esse lance de polarização dos últimos anos no país, e isso é mais... maléfico do que qualquer outra coisa, porque a pessoa que tem pouca interesse em saber de política, ela vai se afastar mais ainda. Então, mas isso, né? Onde que tá? Onde que a gente poderia... É muito fácil a gente falar, eu já volto a falar sobre isso. Mas é lá na ponta, cara. É lá na educação. Não, mas eu ia falar isso. É lá na educação. É que você fez a pergunta e ele respondeu. Já ele mesmo respondeu. Então, não adianta, porque você não vai conseguir despertar os jovens. Eu lembro. Você é um tipo que o jovem, você fala. Só se você falar palavras para ele, política, eles já estão fora, já estão correndo. E as pessoas não se dão conta que a política é o seguinte, cara. Você pôs o pé para fora da cama, você está fazendo política. Você falou bom dia para tua esposa. E ela falou, precisa ir comprar um pão, já é uma coisa, já tá uma vendendo, você tá vendendo um pão. Entendeu? Então, assim, as pessoas fazem política diariamente, elas não sabem que ela faz isso, mas ela faz no trabalho dela, ela faz na academia que ela vai, ela faz... O ato humano é político. O ato humano... É isso aí, nós conversamos muito isso, né? E eu acredito muito nisso. Só que nós temos que também despertar essa juventude, porque é eles... que vão fazer a diferença. Com certeza. Não adianta a gente também só reclamar. Isso também não vai fazer... Não, é porque a gente também, primeiro, está dando... Está só reclamando, está dando um exemplo errado, não está ajudando nada. E outra coisa que é muito importante, o voto. A conscientização do voto. Você tem que analisar. O voto, muitas das vezes, tem muita gente que vota hoje, porque não quer saber... Que vai lá ainda no papelzinho e vota naquele papelzinho que pegou. Pega no chão, na porta, eu já vi isso. Já vi isso também. Então, o que faltou aí, cara? Faltou você um trabalho. Vai votar em quem? Não sei. Ah, eu sinto falta. Assim, eu, quando época estudantil, quinta, sexta série, eu tinha aula de educação moral e cívica. E estudos sociais. Não, era OSPB, que é a Organização Social Política Brasileira. Tudo bem, isso é um resquício de uma época militar que a gente teve tudo.
Porém, cara, eu acho que não deveria ter tirado aquilo. Poderia ter mudado alguma coisa para tirar a pecha lá de que do militarismo, que era uma coisa. Mas, cara, eram coisas importantes que davam um senso político. Entendeu? Dava um senso político. Você entendia alguma coisa. Eu lembro que quando eu fui com 16 anos, eu fiz questão de tirar meu título. Mas mesmo é por causa dessas aulas que eu tinha na escola, olha, que debatia na escola isso. Despertou. Porque se a gente também não trazia... A gente fazia simulação na classe aí, de eleição. Que bacana, né? Aí, entendeu? Pô, então desperta o dever civil. Não, não virava nem dever, você queria participar, porque dever é uma coisa que você é obrigado. Sim. Não, você queria ir participar. Eu não via a hora de fazer 16 anos, tirar meu título para voltar. Entendeu? Falta, tá faltando a gente trazer mais esses... Tem um trabalho muito, muito forte, tem muitos políticos com esse trabalho de despertar, mas a gente tem que ajudar também. É, tem que trazer, tem que fazer o filho participar, porque o filho também não quer saber. Traz pro debate, né? Traz pro debate. Tem todo esse conceito. Então, mais uma coisa aqui, né? Do mesmo jeito que eu falei assim para você, né? Um conselho para você dar, né? Pros prés aí que vão ingressar nesse rumo, né? Qual ponto de vista seu, né, para a população, quando, né, os prés vêm, né, se apresentar para eles, né? Tanto pessoal do sítio, pessoal já do centro, bairros intermediários, tipo Vila Batista, que já é um caminho vindo já mais para sítio, mas ainda está próximo do centro. O que você falaria para as pessoas antes de já sair taxando? Tem gente que acha, nossa, não, pelo amor de Deus, não vem falar de política. Como você pede, né, para essas pessoas, né, lidar um pouquinho com os pré-candidatos que daqui uns dias serão os atuais candidatos? O que você falaria para eles? Eu falo para eles se comunicar, passar uma mensagem para a população, mas não pensar, não passar uma mensagem de uma forma igual para todos. Nós temos que passar a mensagem para específica. Você vai falar com a Dona Maria, de repente você não pode ter uma fala que você vai falar com o seu João, entendeu? Então você tem que estuda o seu território, né? O seu bairro, né? Um erro que eu cometi muito grande quando eu fui pré-candidato, aí saindo um pouquinho, o que que eu fiz? Eu morava na Vila Batista, era um dos colégios mais eleitoral que tinha. O que que eu fiz? Eu saí da Vila Batista e fui fazer campanha na Piririca. No dia da eleição, dormiu 11 pessoas em casa, que era da Piririca. Mas quem que votava na Piririca? Ninguém votava. Então, tudo sem... Então, quer dizer, pessoal, cara, faça campanha no seu bairro, cara. Fale com as pessoas que estão próximas com você. Porque você acha... Você tem que conversar até... Vou voltar até com a sua família. Porque muitas das vezes sua família não sabe também que você é candidato. Então, cara... Só vai saber depois que votou. Ela nem sabia se era candidato, vai falar bem assim ainda. É isso que eu passo, para as pessoas conversar, mas não se afastar das pessoas próximas também. Porque às vezes a gente acha que o próximo, já está tudo certo aqui. E não está, entendeu? Então, nem foi falar a própria história da política é assim, né? Os deputados, a base é fora. Eles priorizam a base deles. Né? Eles fazem o trabalho, mas a base nunca esquece, porque é ali que é a força. Exatamente. E o bairro é a base do candidato a vereador, é o bairro dele, né? Isso, adjacências ali. É que nem corretor de imóvel, né? Ah, não, já sou conhecido aqui, todo mundo vai vir atrás de mim. Tudo, se você, né, não vender seu peixe também, não vai, né? É isso aí, eu acho que é pra tudo, né? Eu acho que é pra vida isso daí, né? Tá vendo? É isso aí, pessoal. Isso aí é o Kiko, tá vendo? Nosso convidado de hoje, ó. Já chegamos nas nossas 2 horas. Fala de Oliveira tá mandando um abraço aqui. Kiko tem bagagem. Hoje desde 2012, gente boa. Celcinho Bezerra mandando um abraço. Quem mais aqui? Luiz Pereira da Praia Grande, boa noite. Opa, seu Luiz. Aí, tá vendo? Um monte de gente aí, ó. Fala, desculpa, caiu. Eu li em voz alta. Isso faz parte. É ao vivo, isso acontece. Não é jornalismo. Então, pessoal. É isso, ó. Hoje a gente teve, graças a Deus, aqui, né? E agradeço muito a presença do Kiko, tá? Rodrigo Oliveira, para quem não conhece ele como Kiko, não é o Kiko do Chaves, é o Kiko de Petoledo, tá? Kiko, muito obrigado, tá? Pela sua presença aqui com a gente, por acreditar no nosso trabalho, no nosso projeto aqui também, que você também ajudou a gente a estar chegando onde a gente está chegando, não é, Lívio? Com certeza. E eu agradeço muito a você, o Lívio também. E se eu queria que você, se pudesse, né,
dar aí um ponto de vista, uma palavra, alguma coisa, um conselho para Pedro de Toledo, ou até para todos, num contexto que esteja assistindo a gente como um ser humano, né? Não como uma imagem política, um assessor, nem nada. Só como o Rodrigo Oliveira, né? O que você poderia falar para as pessoas? O Rodrigo Oliveira, o Kiko, ele vai falar... A mensagem que eu tenho para passar, é, mais uma vez, a gente já falou nisso aqui, é o respeito. Respeito pelas pessoas. Muito respeito, né? Eu acho que isso é uma palavra que a gente tem que levar para a vida, né? Então, sim, eu acho que isso é bem bacana. Esse é o conselho que eu dou. A vocês, cara, que prazer estar aqui com vocês, porque eu vi tudo isso daqui nascer também, entendeu? Sim. E eu sei da felicidade que vocês estão hoje, eu sei que vocês estão crescendo gradativamente aí, mas eu sinto já que vocês também vão atingir, vocês vão muito longe. Sim, tá? Muito, vocês merecem, vocês são uma pessoa, vocês têm um trabalho aqui também, uma finalidade social, vocês estão passando informações para a população, e hoje esse meio de comunicação chega em qualquer lugar, o cara tá lá no Japão, tá assistindo, teve gente de Portugal mandando abraço, então, já, cara, tudo. Parabéns para vocês, eu gostaria aqui de finalizar, né, agradecer a toda a minha família mais uma vez, aos meus irmãos, a minha esposa Rita, que está me assistindo, aos meus filhos, que têm oportunidade, e eu sou muito grato por vocês. É isso daí. Muito obrigado mesmo pelo convite. A gente que agradece. E tipo, depois a gente volta. Ah, uma outra coisa. E a deputada estando na região, com certeza a gente vai fazer uma parada aqui. Em Petoledo, aí sim. Exatamente. Ótimo. Tá bom? Aí. Legal. Se nesse momento, se por acaso eu sei que essa questão eleitoral, eu sei que é uma loucura, mas de repente a gente faz uma transmissão, eu não sei como funciona isso, ela lá, vocês aqui, mas ela vai falar também, ela precisa passar uma mensagem para Petoledo. Petoledo foi uma cidade que ela tem um carinho enorme, ela teve 30% dos votos válidos aqui. Nossa. Teve 1.500 e poucos votos. Claro, muitas pessoas envolvidas, muitas pessoas trabalharam, muitas pessoas ajudaram, mas então ela tem uma responsabilidade e um carinho muito grande com a cidade de Petoledo. Cara, e com vocês, só gratidão, conheci um pouquinho mais o trabalho de vocês, né? Porque a gente... Mas só aqui a gente vê que é. Não, como que a é? Coisa é legal. Mas quem sabe, como diz o Faustão, quem sabe faz ao vivo, né? Eu quero agradecer que você, quando a gente convidou, você aceitou de primeira, assim. Bom, quando eu fui falar para você do projeto, a gente não tinha nada ainda, só tinha construído isso aqui, né? E... Sentei lá na tua casa, fui tomar um café lá com você, contei, né, a história, o projeto, você abraçou de primeira, né, disponibilizou o que você tinha no momento ali, falou, pega, é teu. Sim, né, gente, pra quem não sabe, todo o mobiliário que a gente tem aqui, que a gente começou o podcast, foi o Kiko que deu pra gente. Sim, verdade. Né? Ele deu assim, falou, pega lá, você leva o que você quiser pra montar o teu projeto. Né? Isso foi um grande chute inicial. Foi um dos gatilhos de mostrar que tem pessoas acreditando no nosso projeto. É o nosso patrocinador, está aqui até hoje patrocinando a gente. E então, fico assim... muito feliz, cara, pelo trabalho de vocês. Eu tenho certeza que esse papel de vocês só melhora a informação para as pessoas. A Maria, né? O Neto Bala está aqui falando, ó, grande parceiro, boa noite aí. Neto aí é uma pessoa aí que eu tenho extremo carinho aí pelo Neto, né? Tá no PL hoje, é do nosso grupo, tem tudo aí para ser um vereador, né? Tá, tudo... tá trabalhando forte para isso, né? No grupo PL tem vários, né? Tem vários bons candidatos lá, mas o Neto é um deles, é um parceiro, tomei café hoje em casa com ele, um parceirão. Neto, um abraço aí, sucesso para você, tamo junto. E aí, cara, muito obrigado mesmo, tá? Eu achava que seria difícil você vir. Eu falo para você que eu queria te chamar desde o começo, mas relutava porque, assim, cara, a vida dele com campanha de Rosana e tudo, o cara não tá nem dormindo nesse impetoleiro, como é que eu vou... né? E aí eu falei um dia, o Pedro cutucou, vai lá, fala com ele. Pronto, a gente se encontrou ali no pesqueiro. E aí a gente volta, o que é isso? É o diálogo. Se a gente não conversa, a gente não chega no consenso. É verdade. Então o diálogo é aquilo que nós... lá no início. O pontapé inicial é o diálogo. E semana que vem, quem vai estar aqui com a gente? Serginho Miyashiro, vai estar aqui sentado aqui. Serginho, é aniversário do pirulito no dia que você vai vir. Traz o bolo aí, seu Serginho. Vou estar contando aqui, ó, que a gente vai cantar o parabéns, hein? 41. Com certeza, nossa, ele vai trazer. Mas é brincadeira. Mas é
Quinta-feira que vem nós vamos estar aqui com o Serginho Miyashiro para bater um papo também. Afinal, ele é um pré-candidato. Pré-candidato. Né? Antes que o pessoal reclame, fale alguma coisa, assim, eu acho importante explicar duas coisas. Uma que, quando nós convidamos ele, ele ainda não tinha coligado com o partido do Paulinho. Então, ele era um pré-candidato a prefeito. Então, nós convidamos todos os pré-candidatos a prefeitos igualitariamente, né? E outra que, quando ele coligou tudo, a gente não tem o menor sentido desconvidá-lo ele para vir aqui, né? Sim. É importante ele vir, falar. Ele já tinha preparado, né? Tudo já também. Já estava tudo certo, combinado, já estava tudo ok. Então, assim, não teria sentido nenhum. Porque às vezes eu posso falar, ah, tá trazendo o vice do Paulinho, mas cadê o vice dos outros, né? Então, assim, nós vamos abrir para os vices do... É que a gente nem conhece ainda, né? Sim, que é o eu acho que Estela, nem tem tanto... Não, acho, né? Que o único então, vice que tem, por enquanto, é o Serginho. Então, assim, tem mais primeiro... algum vice, que eu saiba, não. Tá tudo meio embolado. Tudo é pré. E o primeiro pensamento meu do político foi assim, respeito a ele. Sim, entendeu? Porque claro. Ele podia falar, agora ele é vice, eu vou falar com os pré-candidatos prefeito. Não, respeito a ele, tá que certo. Aceitou, vim falar com a gente, né, topou. Então, acho que é o que você falou várias vezes aqui e foi o que a gente pensou. É respeito em primeiro lugar, né? Então, a gente vai receber ele aqui e a hora que tiver vice da Estela, a hora que tiver vice da Helene... Também vão vir os pré-candidatos. Podem vir aqui também, vai estar aberto para todo mundo. O de Itariri também vão vir, o Brito, é o... O Brito, o Carlos Rocha e o Miro já confirmaram. Então, para não falar que... E o Álvaro Rocha ficou dessa semana que entra e está... Dá uma resposta. Dá uma resposta para então, para mostrar que a gente não está avisando só Toledo também, a gente pode ver um pouco as cidades vizinhas. Na verdade, vai saber se mais pra frente aparece também alguém de Miracatu, Juquiá, e queira sentar aqui e bater um papo. Ele também, eu não tenho muita acessibilidade a Miracatu e Juquiá, né? Mas a gente sai compartilhando em rede social aí e vê até onde chega. Basta ele querer vir aqui. Na verdade, como tem o Kiko aqui, que, como ele disse mesmo, que conhece bastante, assim, né? Prefeitos, então ele deve conhecer alguns prés aí de Miracatu, Juquiá, coisa assim. Conseguir também a fazer aquela pontezinha, né, para trazer aqui, vai ser bem recebido, não é verdade, Lívia? E é isso. Bem, pessoal, a gente vai parando por aqui. Mais uma vez, Kiko, muito obrigado. Agradeço você de coração, tá? Por ter vindo. Um prazer estar aqui com vocês. E aqui, sabe que quando quiser vir aqui, as portas estarão abertas. Muito obrigado. Para você, vai ser sempre bem recebido. E é isso, pessoal. Mais um final de semana chegando, então eu vou dizer para vocês, até tiro meu boné, né, na hora, para mostrar um pouco da calvície, né, é verdade, mas é isso, né? Um ótimo final de semana para todos, tá? Que o Papai do Céu abençoe todos vocês e muito obrigado. Kiko, alguma consideração final que você queira deixar, alguma coisa? Só mais uma vez agradecer a todos aí que tiveram esse tempinho aí para estar assistindo a gente, né, nós, e gratidão por vocês e pelo esse convite, e que Deus abençoe a todos. É isso. Que assim seja. Amém. Pessoal, quem assistiu até o final, coloca aí Kiko no comentário aí pra gente ver quantos foram até o fim, tá bom? Kiko! É isso, pessoal. Valeu, boa um abraço, noite a todos. Tchau, tchau. Pesqueiro do Português. Mais de 30 atrações para todas as idades te esperam aqui. 3 piscinas para adultos e uma infantil. Salão de jogos. Espaço Kids para os pequenos se aventurarem com segurança. 2 lagos para a pesca, com peixes de 300 gramas a 3 quilos. Música ao vivo aos finais de semana e feriados. Eventos tradicionais aos domingos, como boi no rolete, porco no rolete, costela fogo de chão e festival da tainha. Tirolesa, arborismo, parede de escalada, pedalinhos. 32 suítes aconchegantes para você relaxar e curtir. Casas para grupos de 10 a 18 pessoas. Venha se conectar com a natureza, relaxar e se divertir no maior e mais completo complexo turístico do Vale do Ribeira. Estamos abertos todos os dias. Entrada franca. Agropecuária Mazaca. Tudo para você cuidar do seu lar, do seu jardim e dos seus animais. Aqui você encontra tudo o que precisa para a manutenção da sua piscina, desde cloro e algicidas até filtros e bombas. Com a gente você encontra roçadeiras elétricas e a gasolina das melhores marcas, amadoras e profissionais.
Comercializamos rações, medicamentos e vacinas para animais de estimação das marcas mais confiáveis do mercado. Você vai encontrar tudo o que precisa para deixar o seu jardim ainda mais bonito, desde ferramentas, vasos, utensílios até pesticidas. Na nossa loja você encontra selas e acessórios country de alta qualidade e produtos veterinários. A Agropecuária Mazaca é o lugar ideal para você encontrar tudo o que precisa para cuidar da sua piscina, jardim, animais de estimação e muito mais. Venha nos conhecer e confira nossas ofertas. Agropecuária Mazaca, a sua melhor escolha. K Consultoria Imobiliária. Assessoria imobiliária e jurídica. Há mais de 11 anos ajudando a você a fazer bons negócios com segurança e satisfação. Compra, venda, aluguel e permuta. Seu sonho a seu alcance. Casas, chácaras, fazendas, lotes e imóveis comerciais. K Consultoria Imobiliária. Credibilidade é o nosso princípio. Bom atendimento é o nosso objetivo. Você satisfeito é nossa meta. Acompanhe nossas redes sociais e fique por dentro das novidades. Atuamos em Pedro de Toledo e região. Venha conhecer o Ara São Bento, o lugar ideal para os amantes de cavalos e da equitação. Com uma tradição de excelência e investimento em linhagens de cavalos premiados, o Ara São Bento oferece uma infraestrutura de qualidade incomparável, reconhecida nacionalmente. Nossas instalações contam com pastagens amplas e bem cuidadas, baias confortáveis e modernas, além de uma equipe especializada em cuidar e treinar os nossos cavalos para competições de alto nível. Com anos de experiência na criação e treinamento de cavalos, o Ara São Bento se destaca pela sua dedicação em preservar linhagens nobres e produzir cavalos de alto desempenho e beleza incomparável. Se você procura cavalos premiados e uma infraestrutura de qualidade para treinamento e criação, venha nos visitar e descubra por que o Ara São Bento é referência no mercado de equinos. Entre em contato em Pedro de Toledo, São Paulo. Restaurante Lanchonete Morada do Sol. Aberto 24 horas. Rodovia Padre Manuel da Nóbrega, quilômetro 356, em Itariri. Amplo salão para refeições, lanches e porções. Almoço e jantar, lanches, salgados e porções rápidas. A mais variada gama de opções para sua viagem. Mercearia, presentes, lembranças e muito mais. Na rotatória Ana Dias, ao lado do posto de combustível. Na beira da estrada, sabor que encanta. Venha saborear o melhor da culinária caseira, onde cada prato é feito com amor e tradição. Onde a estrada encontra o verdadeiro sabor de casa.